patrocinador oficial do Paulistão. Conheça. Show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Alegria é fazer o que gosta. E aqui no canal Futebol Paulista, eu, Lucas de Souza, tu é feliz da vida. Você acompanhando imagens ao vivo do estádio Benito Agnello Castellano em Rio Claro, tão famoso Benitão. Quartas de final do Paulistão A2 Sicredi 2024. É tempo de definição, é hora de definição. Começa uma outra competição dentro do Paulistão A2. Daqui pra frente, dois jogos, mata-mata, e quem passar segue em frente rumo ao sonho de subir para a Série A1 do Campeonato Paulista 2. Vamos fazer o seguinte, rápido break, na volta a gente traz as informações de Veloclube de São José, claro, a bola rolando nesse primeiro tempo para você ligado conosco aqui no canal Futebol Paulista. É o Paulistão A2 Sicredi 2024 que tá rolando no YouTube. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Falei que era rápido, estamos de volta e você acompanhando estas belíssimas imagens lá do Benito Agnello Castellano, Benitão em Rio Claro, o trabalho de aquecimento aí da equipe do Veloclube, que tem estreia, hein? Logo mais, daqui a pouquinho, a ficha técnica completa. O Caio Mancha vai estrear hoje na equipe do Veloclube. E pra você ligado, conectado conosco, tá aí na tela, ó, Lucas de Souza, narrador. Segue a gente lá no Instagram. Vai ser uma honra receber a sua mensagem. Curta, compartilhe, comente essa transmissão. Já estamos com quase 2 mil aparelhos conectados. Tá aí, ó, Lucas de Souza, narrador. Segue a gente no Instagram. Tira um print da tela pra você que torce pro Veloclube. Pra você que tá na torcida aí pelo São José, pela Águia do Vale. Curta a nossa transmissão, tira um print da tela, marca a gente lá. Vai ser um prazer. Ao meu lado ele, né? Meu querido Maércio Júnior, o Dinâmico, conosco aqui na nossa transmissão. Márcio, satisfação tá do seu lado, sensacional. Tempo de definição, hora de decisão no Paulistão A2. Veloclube e São José não chegam nas suas melhores condições, talvez principalmente o São José, pelo começo de competição que fez, trouxe um sentimento de preocupação para o seu torcedor com essa reta final de competição. Mas como eu disse anteriormente, passou a fase eliminatória, é outro campeonato. O que dá pra esperar deste primeiro jogo dessas quartas de final lá em Rio Claro? Uma ótima noite pra você, satisfação tá do seu lado. Satisfação também tá do seu lado, Lucas. Uma ótima noite pra você, pra todo mundo ligado aqui no Futebol Paulista. É isso, né? Passar borracha em tudo que foi, não esquecer os erros pra tentar corrigir agora, né? Já que chega uma etapa muito decisiva que as duas equipes querem buscar essa vaga na Elite Paulista, né? Então, um novo campeonato, só que as equipes precisam melhorar principalmente a reta final da primeira fase. São 3 derrotas seguidas do São José, o que realmente assusta o torcedor, uma delas inclusive pro Veloclube. Campeonato novo, reforços chegando, tem estreia já no Velo, tem estreia também no São José, ainda aqui no banco de reservas, né? E é um zagueiro também, mas o torcedor pode criar sim uma expectativa para esse primeiro duelo. Lembrando, nada vai ser definido hoje, mas é um passo importante, principalmente pro Veloclube, que tem que fazer valer o mando de casa para tentar já sair com resultado positivo para pro jogo da volta, Lucas. Perfeitamente, é uma decisão de 180 minutos, falamos aqui com o nosso querido Márcio Júnior e lá do gramado, nosso querido Mário Afonso, nosso repórter Dinamite, com ele só tem bomba. Daqui a pouquinho o Mário Afonso conosco, daqui a pouquinho o Mário Afonso diretamente do gramado conosco e você acompanhando as imagens do estádio Benito Agnello Castellano. E eu convido você a deixar seu comentário, deixar a sua participação no chat, tem enquete também, já somos mais de 2.300 aparelhos conectados, hein, sensacional.
Sobral. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Tá aqui o Alan Souza pedindo um abraço pra namorada dele, a Sandra, lá em São José dos Campos. O Danilo Seregato pedindo um abraço pro Marcião Seregato. Abraço dado. Vamos ouvir o técnico Guilherme Alves, que estava no Marília, foi contratado pelo Veloclube e falou com a equipe aqui do canal Futebol Paulista. Fala, Guilherme Alves! Bom, nós já se enfrentamos no campeonato, mas há mudanças, tanto do lado de lá como do lado de cá. O Ricardo com a sua estratégia, eu com a minha, mas eu acho que mais do que entender o jogo, faz parte dos atletas sentir essa decisão. Dentro de campo vai ser um jogo muito equilibrado, muito, muito intenso, como foi o nosso jogo aqui contra eles, né? Na primeira fase da competição, acredito que vai ser um jogo bem interessante para quem está assistindo, e nós realmente esperamos fazer um grande jogo aqui em casa. Cífico sim, porque nós procuramos contratar um centroavante, um 9 de ofício, um fixo mesmo, um pivô, né? Nós conseguimos trazer o Caio Mancha, e se ele veio para cumprir uma função, uma lacuna que nós tínhamos, ele no sábado passado. Não tem nada de emocional, até porque nós também não estamos vindo de bons resultados também. Então, eu sei que isso ficou para trás, porque nós também fizemos dois jogos abaixo daquilo que a gente podia fazer. Então, isso está tudo para trás. Hoje é uma nova vida. Nova fase, novo campeonato. Nova fase, novo campeonato para o São José e para o Velo Clube também. Tá certo, muito obrigado. Tá aí, falou o Guilherme Alves, é um outro campeonato. A equipe do São José vem de 6 jogos sem vitórias, são 3 empates e 3 derrotas consecutivas, uma delas contra o próprio Veloclube, neste mesmo estádio Benito Agnello Castellano, o Benitão, pelo placar de 2-1. Já a equipe do Veloclube vem numa sequência aí. Nos últimos 5 jogos são 2 vitórias, 2 empates e 1 derrota. Nas últimas 2 partidas, derrota para o Primavera pelo placar de 2-0, jogo em Indaiatuba, lá no Ítalo Mario Limonge. E na última rodada da primeira fase, Márcio, empate por 2-2. Contra a equipe do Capivariano. Ou seja, como bem colocou o Guilherme Alves, né? Mudanças dos dois times, momentos não tão bons das duas equipes, mas a partir de agora, como você colocou, passa uma borracha, a partir de agora começa um outro campeonato, e quem está melhor psicologicamente vai levar vantagem. Antes de eu passar para você, Márcio, deixa eu chamar o meu repórter lá diretamente do gramado do estádio Benito Agnello Castellano. Alô, Mário Afonso, repórter Dinamite, uma boa noite para você, meu querido. Seu destaque inicial dessa transmissão, e é que você me destaca de Velo Clube e também de São José, no momento que as duas equipes vão entrando no gramado. Boa noite para você, meu querido Mário. Depois da abertura, o Mário Afonso entra conosco. Vamos para a abertura oficial, protocolo inicial da nossa transmissão. De um lado, o São José, a equipe jogando de branco, toda de branco, a equipe do São José, com um detalhe na manga, em azul, calções brancos, meias brancas. A equipe do Velo Clube, toda de vermelho. É o Velão contra a equipe da H do Vale. Você ouvindo ao fundo aí o hino oficial aí das competições da Federação Paulista. Momento de muita emoção, momento de muita tensão, é bem verdade. É mata-mata, quem passar permanece aí vivo no sonho de subir para a Série A1 do Campeonato Paulista em 2025. Quem perder a eliminatória, dá adeus à competição, disputa novamente no próximo ano. Ninguém quer perder, todo mundo quer aí a sua vaga ao sol, todo mundo quer a sua vaga na elite do futebol paulista. E começa hoje as quartas de final do Campeonato Paulista 2, e você curtindo tudo isso no aqui no canal Futebol Paulista. Vamos respeitar a execução do hino nacional brasileiro. We'll be right back.
Ah, eu não canso de dizer que o hino nacional brasileiro é o mais lindo do mundo. Hino nacional brasileiro na pedra, sendo executado para dar aquela adrenalina ainda maior. Os jogadores cumprimentando aí a arbitragem. Vamos conhecer as feras do jogo. Vamos conhecer os protagonistas do espetáculo, começando com a arbitragem. Arbitragem hoje, no comando, vai aparecer na tela para você a arbitragem do jogo. Hoje no comando dele, Gabriel Henrique de Meira Bispo. Ele que vai ser auxiliado pelo Anderson José de Moraes Coelho. Ele que é professor, tem 49 anos. Auxiliado pela Amanda Pinto Matias, tem 37 anos, é professora de Educação Física. Quarto árbitro, Ricardo Bittencourt da Silva, professor de Educação Física também. E a novidade desta fase, o VAR. Hoje lá na salinha da TI, o senhor José Cláudio Rocha Filho, professor de Educação Física. Minha voz da consciência, temos o nosso repórter em campo. Vamos para a escalação, daqui a pouquinho o nosso querido Mário Afonso entra com as informações. Vamos para as escalações de cada equipe, começando com o time do Velo. Velo Clube do técnico Guilherme Alves, manda a campo Gabriel Félix no gol, o capitão tem a 1. Na defesa, Júlio Vaz, 2, 3 para Rafael Goiano, 4 Lucas Cesani, meia dúzia Léo Campos. No meio de campo, 3 jogadores, Norton tem a 5, Martinelli tem a 8 e o 10, Filipinho, principal jogador do time. Na frente, Misael 7, 11 Duni, 9 a estreia dele, Caio Mancha. Estava no Vila Nova, lá de Minas Gerais, também passagens aí pela Portuguesa de Desportos e pela Portuguesa Santista neste ano. Esta escalação do Veloclube de Guilherme Alves, contra a equipe do São José, do técnico Ricardo Costa. Ricardo Costa, do time do São José, que manda a campo o goleirão Ariel. Ariel tem a 1, ao goleiro. Tá aí, agora a escalação do São José. Ariel no gol número 1. Na defesa, 28, Léo Pereira. 14, Lázaro. 4, Léo Gobo. 23, Rafael Verrone. No meio de campo, Marzagão, o capitão, tem a 67, 5 para Gustavo Nicola, 18 para Maicon Aquino, na frente 7, Nicolas, 11, Serafim, 25, Abreu. Esta escalação do Ricardo Costa. A informação no gramado lá com Mário Afonso. Alô, Mário, uma boa noite para você. Boa noite Lucas, boa noite Maécio, falando aqui diretamente do estádio Benitão em Rio Claro, noite chuvosa por aqui e olha, clima quente, apesar da chuva, clima quente, já tivemos inclusive uma confusão generalizada aqui na portaria do estádio, a torcida do São José, inclusive a torcida organizada do São José, está proibida de entrar no estádio por conta de uma briga contra a torcida do Velo Clube, cenas lamentáveis já no início dessa transmissão, mas saindo de lá da rua e vindo para o campo, dois destaques importantes. Na equipe do Velo Clube, quero destacar a estreia de Caio Mancha, ele que foi contratado como centroavante para resolver um problema que vinha sendo apontado pela equipe do Velo Clube. Caio Mancha, conhecido aqui da torcida da região, inclusive jogou muito tempo no 15 de Piracicaba, na cidade aqui ao lado, é um jogador muito conhecido da torcida, estreia hoje, já vem com a camisa 9 para comandar esse ataque. Fora ele, ainda falando sobre o Velo Clube, o técnico Guilherme Alves aposta muito na qualidade de Felipinho, camisa número 10, dos 16 gols da equipe no campeonato na primeira fase, 13 passaram pelos pés dele, 6 como assistência e 7 gols assinalados. Então o Velo Clube vem depositando as suas fichas nesses dois jogadores, Caio Mancha e Felipinho. Já pelo lado do São José, o destaque fica por uma baixa. Na verdade, o atacante, que inclusive fez muito sucesso na equipe, Rafael Tanque, teve o seu contrato desfeito, não faz mais parte, nem sequer viajou com a equipe. Rafael Tanque está fora da equipe do São José. Por isso, Gianluca, o jogador recém-contratado, vem para essa partida. E quero destacar ainda a participação de Ricardo Costa, o técnico que já fez mais de 100 jogos pela equipe. Equipe e sem dúvida alguma já se tornou um grande ídolo da equipe. É com vocês. Tá aí as informações do nosso querido Mário Afonso, nosso repórter. Vamos ouvir o árbitro. Tá aí o árbitro fazendo aquela última corrente também importante, né? Para naquele processo de preparação, aquele alívio de adrenalina para que seja feita a melhor arbitragem aí, o senhor Gabriel Henrique Meira Bispo. E aí, uma homenagem, né? Alexandre Carvalho, olha só que bacana essa homenagem feita antes da bola rolar lá no Benetton, no momento das duas equipes se aquecendo, né? Homenagem feita aí pela equipe
do Veloclube. Veloclube de vermelho, camisas vermelhas, colchões vermelhos, meiões vermelhos. O time do São José, por sua vez, camisas brancas. Tem um detalhe na manga ali na cor azul. Calções brancos, meiões brancos. Na primeira fase, o Veloclube, 6 vitórias, 4 empates e 5 derrotas. Na última rodada, empatou com o Capivariano. O técnico Guilherme Alves colocou uma série de jogadores reservas, né, para poder rodar o elenco. E muita gente acabou até considerando que o empate contra o Capivariano foi ruim, porque o Veloclube terminou a primeira fase, Márcio, na 7ª colocação. Mas era o tempo do time do Veloclube poder testar, né, as suas peças. Essa questão aí do Caio Mancha, no que agrega para a equipe do Veloclube. E do outro lado, né, São José, que hoje está sem o João Gabriel, que é o seu principal jogador, mas mantém a sua formação com 3 atacantes. Como é que você observa aí as duas equipes se comportando aí para esse primeiro jogo das quartas de final? É um confronto muito equilibrado, né? São 10 jogos na Série A2 do Campeonato Paulista e nenhum empate. São 6 vitórias do Velo contra 4 do São José. Acho que a importância do Caio Mancha é trazer bagagem, trazer experiência, né? Ter paciência para decidir os jogos pela equipe. Então acho que agrega essa experiência para a equipe de Rio Claro contra um São José que hoje não tem o João Gabriel, seu principal jogador, mas sabe que na volta vai ter, e é uma peça importante para esse retorno, portanto não pode vacilar para manter o jogo vivo para o duelo da volta, né? O duelo lá em São José. Equipe do Veloclube do lado esquerdo do seu computador, da sua Smart TV, do seu smartphone, por sua vez o São José. Camisas brancas do lado direito do seu computador, do seu smartphone, da sua televisão. São José que teve 7 vitórias, 5 empates e 3 derrotas. Sendo essas 3 derrotas, 3 de forma seguida. São José que caiu de produção na reta final da competição, mas é sempre muito forte, tem muita tradição. Vai disputar o Campeonato Brasileiro da Série D. Depois de um longo período, vai ter um calendário a mais. A equipe do São José foi vice-campeão da Copa Paulista em 2023. E o desafio de likes para você. Já somos quase 8 mil aparelhos conectados. Audiência bombando. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. A meta é a seguinte: 5 mil likes até o fim do jogo, hein? Aí sim, hein? Quero ver. Fiquei sabendo que o Fernandão, nosso coordenador, vai pagar pizza. Opa, hoje, se bater no 5 mil. Se bater 5K, a pizza tá garantida pelo nosso querido Fernando Grande Farias. Grande Fernando Farias. Saída de bola pertencente à equipe do Veloclube. Estamos aguardando aí às 19 horas mais 15 minutos o horário do jogo. Já bateu o relógio aqui, viu? Nosso querido Gabriel Henrique Mirabispo, você participando, acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela honra da sua presença. Eu sou Lucas de Souza, estou ao lado da fera Márcio Júnior, do nosso querido Mário Afonso, o repórter Dinamite, diretamente lá do Benito Agnello Castellano, Benitão em Rio Claro. O árbitro Gabriel Henrique Meirabispo ajustando os últimos detalhes. O árbitro do jogo entre Veloclube e São José vai apitar o começo do jogo. Trila o apito, o árbitro aponta, o centro de campo apita, o senhor Gabriel Henrique Mirabispo, tá rolando, tá valendo, começa a decisão, começa o jogo de ida das quartas de final do Campeonato Paulista 2, Veloclube São José. Desejamos a você uma ótima noite de futebol, para você ligado, conectado conosco aqui no canal Futebol Paulista. Trabalho de bola da equipe do Veloclube, aí o Filipinho já ajeitou pro Martinelli na entrada da área. Abriu na ponta esquerda, bom passe lá o Campos, o chute cruzado, passa por toda a extensão da área. Já a primeira chegada do jogo da equipe do Veloclube lá pela esquerda. Léo Campos chegou e a torcida veio junto, viu, meu querido Mário Afonso? Torcida vem junto, Lucas. Pessoal, eu tô bem aqui ao lado da torcida do Veloclube, que tem a quarta maior média de públicos desse campeonato. Na primeira fase, o Veloclube tem a quarta maior média ali por volta de 2.100 torcedores por jogo. Só perde justamente aí para mais 3 e entre eles o São José. São José é o primeiro lugar na média de público, tem mais de 4 mil torcedores por média. Mas a torcida que tá fazendo barulho aqui é a do Veloclube, Lucas. É, rapaz, torcedor do Velo faz barulho e vem de novo pro campo de ataque o Velão pela direita. Tentativa de passe foi do Misael, a bola desviada ali pro Rafael Verrone. Lateral pro time do Veloclube, que vem de novo com o Filipinho. Olho nele, levantamento, a bola vem fechada, vai nas mãos do Ariel. Firme, seguro, faz a defesa o arqueiro do São José. Márcio Júnior, como era de se esperar, o Veloclube
colocando as suas mangas de fora, as cartas na mesa, pressiona nesse início de jogo. Acho que essa vai ser a tônica mesmo da partida, principalmente nesse comecinho, o Velo tentando pressionar, pisando bastante no campo de ataque, já tentou pela esquerda com o Léo... Já teve pela esquerda com o Léo Campo, né? Léo, achei que ele tentou pegar de três dedos ali, aquela trivela, não conseguiu direcionar lá pro gol. E agora pela direita com o Felipinho. Olho no Felipinho, né? O camisa 10 desse time, a cabeça pensante da equipe do Velo. É isso, já para quase 10 mil simultâneos na nossa transmissão. Obrigado demais, galera. Vamos subir a audiência, só começou. Desta decisão de 180 minutos aqui conosco no canal Futebol Paulista. Rafael Verrone. Balança o esqueleto aqui para o lado esquerdo. A bola espirrada. Sobra do lado esquerdo aqui com o Abreu. Adianta a jogada mais à frente. Recuperação de bola da equipe do São José no campo de ataque. Tenta sair um pouco lá de trás. A Águia do Vale, que desce lá pela direita com o Léo Gobo. Estica a jogada com o Léo Pereira. Traz por dentro, carrega na contramão, volta a jogada. Outra vez Léo Gobo é quem domina. Vai fazer o passe com o capitão Marzagão. Na ponta esquerda, ele tem o Abreu. Faz o lançamento em profundidade. Cobertura ali do Júlio Vaz. Manda a bola pela linha de lado. Novo arremesso para a equipe do São José. Vem Rafael Verrone para balançar o esqueleto aqui pela ponta esquerda. Tem colocado ao seu lado o Abreu. Prefere fazer a jogada mais à frente. Outra vez Rafael Verrone. Levantou na boca da botija. Tira a defesa Rafael Goiano. A bola sobe e desce. Cai na intermediária. Tentativa de pressão da equipe do São José. Recuperação do Misael. Foi para o chão, arbitragem para o jogo da falta. Falta marcada, jogo parado, falta para a equipe do Velo Clube no campo de defesa. Você vê na jogada o Misael, sendo marcado de perto. Acabou sendo derrubado, falta já cobrada, sai lá pela ponta esquerda, Léo Campos. Bola lá pela esquerda, domina o camisa meia dúzia, faz o lançamento em profundidade. Boa bola, Martinelli dentro da área, bateu cruzado. Não tem ninguém de vermelho na segunda trave. Domina Rafael Verrone, afasta o perigo. Chegada perigosa de novo lá pela esquerda. Recuperação de bola da equipe do Velo Clube. Trabalho de bola lá no sistema de defesa com o Rafael Goiano. Felipinho. Rafael Goiano aqui pela direita, ele faz o passe. E a bola volta lá com o goleirão Gabriel Félix. Aí o Lucas Cesani. Pois não, meu querido Mário Afonso. E o técnico Guilherme Alves ficou uma fera aqui com essa jogada que aconteceu pelo lado esquerdo do ataque do Velo Clube agora. E foi justamente para isso que o Caio Mancha foi contratado. Porque essa bola muitas vezes visita a área, a grande área do adversário, e não tinha ninguém para arrematar. Dessa vez o atacante que foi contratado para fazer isso não estava lá mais uma vez. Guilherme Alves ficou uma fera aqui no banco de reservas. Pois é, rapaz. E naquela característica, né? Se tivesse... Caio Mancha ali foi contratado para estar dentro da grande área, né, Márcio Júnior? Acabou que a jogada com o Martinelli pela esquerda podia ter encontrado a perna do atacante, a bola passou pela área, não conseguiu chegar ali no camisa número 9. É que eu acho que a jogada do Velo foi tão rápida, né, e o Martinelli apareceu de surpresa lá na ponta esquerda, que pegou todo mundo desprevenido, até o Caio Mancha, né? Uma boa jogada do Velo. E olha o contragolpe do São José pela ponta esquerda. Serafim engatou a primeira, segunda marcha, soltou no comando de ataque. Atenção, linha de fundo. Tentativa de cruzamento do Nicolas. A bola vai direto pela linha de fundo. Ô, meu querido Mário Afonso, tô vendo no gramado, camisa 14. No momento que a gente vê a jogada do Nicolas, o 14 do Velo Clube, que faz dupla de zaga aí com o Lucas Cesani, é o Gabriel Mancha. Só que pra gente chegou a informação e a escalação de que o Rafael Goiano seria o titular. Mas a gente tá vendo aí o 14, Gabriel Mancha, na equipe titular do Velo Clube, né? Então, acho que chegou pra nós uma escalação, mas eu acho que o técnico Guilherme Alves foi e colocou outra dupla de zaga aí na equipe do Velo Clube. Exatamente, e o que tudo indica foi uma questão técnica mesmo, foi uma escolha do técnico Guilherme Alves. A gente não conseguiu conversar mais com ele depois dessa mudança, mas assim que eu conseguir a informação, eu posso te passar, mas a princípio foi uma escolha técnica do treinador. Então, portanto, a gente passou aqui a escalação com o camisa número 3 da equipe do Velo Clube, o Rafael Goiano, mas quem está em campo é o 14, o Gabriel Mancha está no jogo, então...
uma mudança de última hora aí, Márcio, na dupla de zaga do Velo Clube. É, taticamente não muda muita coisa, né? Muda a característica dos dois jogadores, o Goiano um pouco mais experiente do que o Gabriel Mancha. O Mancha é mais alto, né? Mais técnico também, na minha opinião. Pode ser alguma decisão do Guilherme ali, ou pode ter sido algum teste no vestiário ali, e o Goiano não esteja 100% para a partida. Vamos só confirmar, depois o Mário pode confirmar para a gente se o Goiano está à disposição no banco de reservas. É, na verdade o Goiano tá ali sim, acabei de ver ele, o camisa 3. Enfim, a gente vai identificando os jogadores no gramado, mas importante ressaltar que o Gabriel Mancha tá no jogo. Na marca de 7 minutos desta primeira etapa, 0 para a equipe do Velo Clube, 0 também para o São José. Abraçando aqui a galera que mora em São José dos Campos, a Angélica Pascoal pedindo aqui, ó, manda um beijo pro meu neto, Gabriel Giovanelli, que mora em São José dos Campos. E ela é de Lins, muito obrigado, viu, Angélica, sensacional. Obrigado pelo carinho da sua audiência. E a gente falou de experiência, né? Nesse time do Velo, a gente viu homenagem para o Alexandre Carvalho, zagueiro do Galo, né? De Rio Claro, 38 anos, completando hoje 75 jogos com a camisa rubro-verde, né? Do Velão. E por isso a homenagem para ele aí antes do jogo, ele que está no banco de reservas com a camisa 75, inclusive. Bola aberta na ponta direita, quem recebe a jogada é ele, Gabriel Mancha. Olha aí, ó. Raio-X do confronto. Nos 4 jogos disputados pelas equipes desde 2012, o Velo tem 3 vitórias contra apenas uma do São José. Leva vantagem o Velão, que tá no campo de ataque. Olha o chute pro gol. Espol! Mariel! Misael dentro da grande área. Foi lançado um chute rasante espetacular, Misael! Ariel faz uma defesa espetacular no chute do Misael. Veja aí no repeteco, ó. O Rafael Verroni tentou o corte, a bola ficou viva dentro da área. O Misael chegou de perna direita, bateu de perna canhota. Espetacular o Ariel para fazer a defesa, escanteio. Escanteio para a equipe do Velo Clube lá pela ponta esquerda. Um milagre do Ariel. Já salvando a pátria do São José. Escanteio pro Velo, Filipinho na bola, levantou na boca da botija, o toque de cabeça do Lucas Cezane, a bola vai fora. Que defesaça do Ariel, Márcio. Bola a queima-roupa, um chute rasante, uma defesa difícil, quase deu pro Velo. Grande defesa do Ariel, né? Importante pro time de São José não sair atrás logo cedo no marcador. Mais uma bola longa nas costas do lateral, agora aqui do lateral esquerdo do Verrone. E o Misael ganhou na disputa ali, teve uma grande oportunidade, a melhor da partida. O Velo é melhor nesses 9 primeiros minutos. Exatamente, olha aí na repetição, ó, um chute que vem rasante, é uma bola que ainda quica na frente do Ariel, que no puro reflexo fez a defesa. Tenta responder o São José, Rafael Verrone, bola no comando de ataque, Maicon Aquino tentou fazer o domínio, foi desarmado, o Filipinho tentou o chapéu, mas a recuperação de bola da equipe do São José, que sai jogando pela esquerda. Bola solta com o Serafim, carregou na contramão, volta a jogada lá no campo de defesa. Lucas, quem domina a parada é o Abreu. Pois não, Mário. A informação é a seguinte, o Júlio Vaz é que não foi a campo, camisa número 2, por uma opção do técnico ali de última hora de jogar com 3 zagueiros. A gente pode perceber, inclusive, que o camisa 7 da equipe do Velo Clube é quem está fazendo essa posição aqui mais pela lateral direita, é o Misael. Ele que vem buscar aqui, como está acontecendo agora, o Misael que vem recuando aqui no lugar do Júlio Vaz. Então, na verdade, o Mancha ele entrou no lugar do Júlio Vaz. Perfeitamente, então na linha de defesa do Velo tá o Lucas Cezane, o Rafael Goiano e o Gabriel Mancha, Norton, Martinelli, Misael e Léo Campos, o Felipinho de armador com o Dúnio e o Caio Mancha na frente, no momento que já começa um treveiro ali. O Goiano tá aí, ó. Exatamente, uma falta em cima do Marzagão, capitão da equipe do São José, o jogo tá parado, mas tá aí a explicação do porquê o Gabriel Mancha tá no jogo no lugar do Júlio Vaz. É, e provavelmente o Guilherme fez isso depois de ver a escalação do São José, como é que o Ricardo Costa mandou o time dele para esse primeiro duelo. Ele espelhou então essa linha de 3 defensores, já que o São José optou por colocar o Abreu também para tentar fazer essa saída com 3 zagueiros lá na equipe do Vale do Paraíba. Então o Guilherme deu uma espelhada ali depois de ver a escalação do São José. Vamos ver esse duelo tático como é que vai ser. Duelo que começa bom, já teve chance boa do Velo, o São José tentando responder e o Marzagão sentindo, hein? Sentindo bastante ali o capitão da equipe do São José, e vai pintar o primeiro canário do jogo. Já tem cartão amarelo para alguém no banco de reservas do Velo Clube. Já teve alguém amarelado, o jogo começa quente.
É, quartas de final de Campeonato Paulista, família. Não tem bola perdida, é tempo de definição, metal esfregando metal. É decisão pra você aqui no canal Futebol Paulista, já com 13 mil aparelhos conectados. Sensacional. E 1000 likes já, hein? Ô, louco, vamos subir, família, até o fim da transmissão, 5000 likes. Obrigado, galera. Marcelo Pereira aqui conosco. Pediram um abraço pra galera do Alto de Santana, tamo junto. Recuperação de bola da equipe do Velo. Filipinho, de primeira, faz o passe, a bola com o Norton. Carrega no gramado, soltou outra vez com o Filipinho. Puxou a tabela, bonita a tabela, Filipinho e Norton. Aí o Filipinho foi tentar a devolução, Lucas. Jogou a bola nos pés do Gustavo Nicola. Vai lá, Mário Afonso! É só pra informar quem foi que tomou o primeiro canarinho aqui do jogo. Foi o Alex Barbosa, o preparador de goleiros, isso por reclamação. Ele ficou uma fera aqui por conta daquela falta e que envolveu o Gabriel Mancha e acabou levando o cartão amarelo. Alex Barbosa, o preparador de goleiros do Velo Clube. Alex Barbosa, portanto, está na caderneta do árbitro. A arbitragem parou o jogo, deu falta. Falta de Maicon Aquino em cima de Martinelli. 12 minutos e meio no relógio para você aqui no canal Futebol Paulista. Tem uma falta perigosa, a equipe do Velo. Lembrando que na fase de classificação, o Velo Clube venceu o São José pelo placar de 2-1. Joga este primeiro jogo em Rio Claro, como o São José fez uma melhor campanha na primeira fase, vai definir a parada, vai definir essa vaga na semifinal, jogando lá no Martins Pereira, em São José dos Campos. Mas o primeiro jogo é em Rio Claro, lá no estádio Benito Agnello Castellano Benitão, e tem falta o Velo. Falta para a equipe do Velo Clube lá pela ponta esquerda, uma falta que pode levar perigo contra a meta do Ariel, que já teve que trabalhar no jogo. 13 minutos cravados, uma mini conferência de jogadores ali do Velo Clube para cobrar essa falta. Tá lá o camisa meia dúzia, o Léo Campos, tá também o Filipinho. O Marzagão fica bem pertinho ali, o jogador do São José. O capitão do São José fica ali do ladinho da galera da equipe do Velo para tentar atrapalhar. O Ariel vai assoviando aí para tentar arrumar sua barreira. 13,5 no relógio. Vem o Misael para bater de perna direita, ou Léo Campos na perna esquerda. Vai autorizar a cobrança de falta Gabriel Henrique Mirabispo, torcedor do Velo Clube fazendo barulho. Tomando bastante distância ali o Léo Campos, mas vem Misael na perna direita, no capricho, a bola sobe. Sobe, vai pela linha de fundo, somente tiro de meta para a equipe do São José cobrar. Veja aí na repetição, a cobrança do Misael, que foi quem teve aquela chance boa, né? Defendida pelo Ariel. E a bola foi pela linha de fundo. Márcio Júnior aqui do meu lado. E olha o raio-x do confronto. 4 jogos disputados. O Velo fez 10 gols. Sofreu apenas 5 do São José. A gente que lembra que nesses mesmos 4 confrontos, o Velo Clube tem 3 vitórias contra apenas 1 triunfo da Águia do Vale. Como é que tá o jogo nesses primeiros 14 minutos? O Velo tá melhor e vem pro campo de ataque. Bola na ponta esquerda. Carregou Dune. Atenção, invadiu a área. Pintou o gol do Velo. Cruzamento no meio. Tira a defesa do São José. Afasta do jeito que dá Léo Gobo. Jogada pela ponta esquerda do Dune. Carregou. Vejei na repetição. Ó, fechava pelo meio Caio Mancha. O Dune preferiu carregar. Esperar o momento certo. Léo Gobo foi bem na interceptação. Mandou para a linha de fundo. Escanteio. Tiro esquinado em favor da equipe do Velo. Vai pintar o chuveirinho na área. Tá armada a confusão. 2 jogadores do São José ali na frente da bola. Veja lá. Levantamento na primeira trave. Desvia. A bola vai voltar com o Misael na entrada da área. Pé direito. Vem o chute. A bola explode na marcação do Maicon Aquino. Tentou pegar o rebote. A bola vai pela linha de lado. Agora sim, Márcio Júnior. 15 minutos da primeira etapa. De um Velo colocando pressão, né? Joga em casa. É natural. E o São José tentando aí equilibrar o jogo. Tentando sair de trás. Tentando buscar esse contra-ataque. Empurrado pela torcida, né? O Velo faz bem esses primeiros 15 minutos, pressionando o São José lá em cima, tirando bastante a marcação, subindo suas linhas, já chegou pela esquerda, já chegou pela direita. Se caprichar um pouquinho mais na hora de definir, no último passe, na finalização, o Velo pode achar seu gol ainda no primeiro tempo, né? Tá bem no comecinho da partida. Por outro lado, um São José apático, assustado, ainda passivo, muito reativo, precisa jogar um pouquinho, precisa entrar mais no jogo, o time do Ricardo Costa, para não sair atrás já nessa primeira partida da decisão. E o Serafim tá caído, você vai ver na repetição da jogada, um lance envolvendo ali o Gabriel Mancha, parece que tomou um pisão na mão esquerda, ali na mão direita, na verdade.
E o Gabriel Mancha, inclusive, pediu até desculpas ali pro camisa 11 da equipe do São José. Abraçando a galera aqui que vai nos prestigiando. Obrigado, viu, família? É, o Toninho de Ribeirão Preto mandando aqui. Ótima narração. Parabéns, Futebol Paulista. Angélica Pascoal também elogiando a nossa transmissão. Muito obrigado, galera. São muitas mensagens. Obrigado de verdade. Olha essa saída de bola do Velo. Olha o goleirão Gabriel Félix, o capitão. Consegue se livrar da marcação, manda pra frente. Toca de cabeça do Léo Gobo. Olha onde foi buscar essa bola, Léo Gobo, zagueirão. Aí a bola batida, rebatida, sobrou na direita, mandou pra frente o Lázaro. Lateral pra equipe do Velo Clube, na marca dos 16 minutos desta primeira etapa. E aí tá caído o Nicolas, atacante da equipe do São José, naquele lance ali com o Gabriel Félix. Eu acho que no movimento do Félix, acho que o chute, né, na bola depois acabou acertando o jogador, vamos ver no replay. A pressão, ó, e depois acerta o pé direito na barriga ali, na altura da barriga do abdômen ali do Nicolas, que ficou sentindo. Não é jogador normal, né? Não, sim, não é faltosa. E no detalhe, o Ricardo natural. Costa. Você sabe que o Ricardo Costa, ele é primo de Edinho Campos. Edinho Campos, que é secretário da CISP, né? Toda a galera lá que trabalha no credenciamento da galera que participa das transmissões. Então aí a curiosidade, o Ricardo Costa, ele que foi vice-campeão do Campeonato Paulista 3 com São José, faz um ótimo trabalho à frente da Águia do Vale. Vem, Velo Clube. Bola lançada lá pela ponta esquerda, tentou pegar o rebote o Duni, antes dele o Léo Gobo tocou de cabeça, mandou a bola pela linha de lado, Felipinho na entrada da área, tentou a jogada, a recuperação de bola da equipe do São José, marcação, pressão, dá certo, o Martinelli traz por dentro, faz o passe com o Felipinho, tentou esticar na esquerda, tira a defesa, rebote e volta, do camisa 10 do Velo, que volta a jogada lá no campo de defesa, domina a jogada, a parada, Lucas Cesani em busca jogo, camisa 10 da equipe do Velo Clube, que trabalha a jogada mais atrás com o Rafael Goiano. Na direita, jogada com Gabriel Mancha. Aí o domínio de bola no círculo central do gramado do Rafael Goiano. A bola aberta na ponta esquerda, outra vez com o Lucas Cesani. Na marca dos 18 minutos e meio deste primeiro tempo, 15 mil aparelhos conectados. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Olha essa bola levantada para dentro da área. Sai do gol, Ariel é dele. Faz a defesa o arqueiro da equipe do São José. Agora o Velo tentou mais uma vez essa bola longa lá de trás para tentar as costas ali da última linha de defesa do São José. Agora o São José já se ligou, já marcou melhor. Olha essa bola lançada buscando o Serafim, tira a defesa, a bola sobe e desce. Maicon Aquino na entrada da área, pé direito, vem o chute, passa a direita do gol, vai fora. Tem desvio na defesa, escanteio. Maicon Aquino, veja aí no repeteco, ó. Ele girou de perna direita, chutou, a bola desviou, tomou um efeito estranho. Aquela bola que vem rodopiando, toma aquele efeito, passou à direita da meta do Gabriel Félix, escanteio para o São José. Escanteio para a equipe do São José lá pela ponta esquerda, é o detalhe da câmera por dentro do gol aí do goleirão Gabriel Félix. Preocupado ali o arqueiro do Velo Clube, vem para o campo de ataque o São José. Rafael Verrone levantou no segundo pau, sobe a defesa, tira. Vai bem para ali, Lucas Cesani consegue fazer o corte. Aí manda pra frente, o rebote vai cair com o Marzagão, capitão da equipe. Aí Martinelli consegue recuperar a posse de bola, abriu pela ponta esquerda com o Léo Campos. Daí pra Duni, traz por dentro, camisa 11, se aproxima Felipinho. Dominou, botou no chão, carregou no terreno, soltou no comando pra Duni, sai do gol! Ariel faz a defesa! Jogada de velocidade, o Marzagão paga geral pra defesa do São José. E a saída do Ariel foi providencial, porque chegava o Duni, chegava o Caio Mancha, olha lá, ó. Dois jogadores, a dupla de ataque do Velo Clube chegava na bola, Márcio Júnior. E o Ariel foi corajoso saindo nessa bola, um tapa de qualidade do Felipinho. Ariel vai sendo a principal peça do São José nesse primeiro tempo, né? Já fez uma grande defesa e tá esperto ali debaixo da trave, ó, saiu muito bem. Acho que o Caio Mancha tava até impedido no lance, mas o Duni não. E ele tem coragem mesmo para sair lá e dividir com os jogadores do Velo. Foi muito bem agora o Ariel, tava esperto ali no gol. Senão poderia ter sido uma jogada interessante aí pra equipe de Rio Claro. Ó, o Guilherme faz por pouquinho. É, rapaz, faltou um pouquinho. Guilherme Alves, né? Personagem do futebol brasileiro. Passagens de destaque pelo Grêmio, pelo Atlético Mineiro. Muito identificado no interior de São Paulo. Exatamente, com Marília, né? Também, fez um grande trabalho no Marília.
chegou a disputar a final de Copa Paulista pelo Marília também. E agora está no Veloclube, veio para o lugar do Fael Júnior, né? Fael Júnior, que começou esse Campeonato Paulista 2 com o Veloclube, acabou demitindo depois da derrota para o Juventus por 1-0. E aí veio o Guilherme, que continuou esse trabalho à frente da equipe do Veloclube. Olha a jogada, o Filipinho deu tapa. Pois não, Mário Afonso! E você estava falando aí sobre o Guilherme Alves, eu quero também destacar o lado de lá, o Ricardo Costa, que você estava falando há pouco, né, do parentesco dele. O Ricardo Costa, que há pouco tempo aí na última partida contra o São Bento, completou 100 jogos pela equipe do São José. É também um técnico muito identificado com essa equipe, tem histórico de acesso, inclusive aqui ele é chamado de rei do acesso. Tudo bem que tem um monte de rei do acesso, né, por aí, mas é bem verdade. É um deles muito identificado aí com o time do São José. Não é verdade? É, rapaz, eu tive uma experiência muito legal com o Ricardo Costa no passado, na própria festa do Campeonato Paulista 3. Muito educado com a gente, né, na festa que aconteceu em Campinas, né? Eu que sou lá da região de Campinas, tive a oportunidade de conhecer o Ricardo Costa. Foi muito gentil o técnico do São José conosco. Abraçando aqui a galera, pessoal de Ubatuba ligado, o pessoal lá do Pôr do Sol, alô Edson Habibs aqui conosco também, pessoal lá em Mineiros, em Goiás, é o Brasil, é o mundo inteiro ligado conosco, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. A galera tá reunida também lá no Three Lions, em São José. Sensacional. O telão lá, mais de 400 pessoas ligadas com a gente. Que moral nós estamos hoje, hein, Márcio Júnior? Que é isso, rapaz? Só tá faltando like, eu quero a pizza do Fernandão. Olha essa saída errada, a Duny foi derrubada, é falta nele! Falta marcada, jogo parado, falta e cantou o canário. Cantou o canário pro jogador ali do São José, parece ser o Abreu, camisa 25, vamos ver, ó. Duny lá pela direita, veio por baixo, Abreu, falta e uma falta perigosíssima. Foi o Léo Gobo. Léo Gobo, camisa 4, tá amarelado. Falta perigosa, marcação, pressão na saída de bola da equipe do São José. Falta para o time do Veloclube. Na marca dos 23,5, falta perigosa. Hoje, grande parte dos times fazem essa saída apoiada, né? Dificilmente você vê hoje um tiro de meta ser cobrado com chutão. Então, as equipes se aproveitam disso para poder marcar essa saída. E foi justamente nesse sentido que a equipe do Veloclube tomou a bola e parece que não vai dar para Ariel, hein? O goleirão da equipe do São José pede atendimento médico. 24 no relógio quase, 0-0. Falta perigosa em favor do Veloclube. E aí, no detalhe para você, o goleirão Ariel. E já teve que trabalhar no jogo, fez uma defesaça num chute do Misael. E aí a repetição da jogada, olha o Duny, ó. Tomou, bateu a carteira do cidadão ali, carregou, tomou o carrinho por baixo. Cartão amarelo incontestável pro Léo Gobo, né, Márcio? Bem aplicado o cartão, falta... que precisou fazer o Léo Gobo, né? Porque senão o Duny ia lá dentro do gol. Ia sair cara a cara com o Ariel, foi bem na roubada de bola ali o atacante do Velo. Velo bem melhor na partida, São José errando muito. Se caprichar, ó, já poderia ter saído um golzinho já do Velo, né? O Velo tá melhor no jogo. Um abraço aí pra galera que nos acompanha lá em Paraibuna, né? Galera, o Evailton Oliveira lá em Paraibuna aqui, acompanhando a nossa transmissão. Galera de Mococa também, na Moca. Torcedor do Juventus aqui conosco também na nossa transmissão. Obrigado, valeu demais, família. Tem falta, equipe do Velo. Falta pela meia esquerda, na marca dos 25 minutos deste primeiro tempo. Vem pra cobrança Felipinho na perna direita, ele que tá mais próximo da bola. Na perna esquerda, o Léo Campos, vem o Léo, vem o chute cruzado, passa a esquerda do gol, vai fora! Uma bomba do ala esquerdo do time do Veloclube, uma paulada do Léo Campos, veja na repetição da jogada, ó. Chute veio rasante, veio cruzado. E o Ariel foi atendido, parece que tá tudo bem com ele. Olha a visão que teve o Ariel, ó. Ele tava de olho pra bola, né? Tentativa de cobrança da falta foi no canto do goleiro. O Ariel só acompanhou, ela passou pela linha de fundo. Somente o tiro de meta pra equipe do São José. E a galera no Benito Agnello Castellano reclamando ali com o Ariel, que demorou um pouquinho pra bater esse tiro de meta. 25 no relógio. 0 para o Veloclube, 0 para o São José. Primeiro jogo das quartas de final do Campeonato Paulista A2. É o Paulistão A2 Sicredi 2024 que você acompanha aqui no canal Futebol Paulista. Desvio de bola ali do Maicon Aquino buscando o comando de ataque.
Zaga do Velo Clube consegue tirar. A recuperação foi do Filipinho. Na direita, o Gabriel Mancha manda pra frente. Aí chega na complementação o Abreu. E a bola vai pela linha de lado, somente lateral para o time do Velo Clube. Lateral já cobrado lá pelo Misael. Faz o lance com o Filipinho. Outra vez Misael faz o cruzamento. A bola explodiu na marcação do Gustavo Nicola. Chega na cobertura Abreu. Manda mais uma pela linha de lado. Novo arremesso para o time do Velo Clube. 26 e meio deste primeiro tempo. E vai pintar o lateral, hein? Lateral que escanteio. Vai lançar essa bola dentro do tumulto. Lá o camisa número 7, Misael. Vem levantamento. A bola vai na primeira trave. Subiu ali o Caio Mancha. Brigou pela pelota. O toque de cabeça do Léo Campos aparecendo na área. Tá nas mãos do goleirão Mariel. Faz a defesa o arqueiro do São José. Veja aí na repetição. Ó, toque de cabeça do Léo Campos. E o Ariel tava esperto, fez a defesa. E toda vez que o Ariel tá com a bola ali, rapaz, torcedor do Velo Clube reclama, tá achando que o goleiro tá fazendo cera, Márcio. É, aquela queda ali antes da falta batida pelo Léo Campos, eu achei que foi também pra dar uma esfriada, pra tentar fazer o ânimo do Velo abaixar um pouquinho, colocar o São José no jogo, porque o São José fica muito atrás. O pessoal tá falando que a gente tá torcendo pro Velo. Não, a gente tá analisando aqui e a análise é essa. O Velo tá melhor na partida, né? Bem, São José, bola dentro da grande área, bate, rebate, atenção. Fica viva dentro do tumulto, afasta Martinelli. Rebote e volta, é da Águia do Vale. Toque no comando de ataque, Maicon Aquino. Na esquerda, tentativa de passe buscando o Serafim. Vem por baixo, Gabriel Mancha. Afasta. O perigo manda a bola pela linha de lado lateral para a equipe do São José. Rafael Verrone vem para a cobrança na marca dos 28. O São José tentando pressionar. Bola levantada dentro do tumulto. Desvio. Vai lá nas mãos do goleirão Gabriel Félix. O capitão da equipe do Velo Clube faz a defesa. Deixa eu mandar um grande abraço aqui para o Daniel, lá de Ibitinga. Ele pede um beijo lá para Amanda, sua namorada. Noite de sábado. Sábado, final de semana. A galera já em casa. Aproveita para fazer aquela declaração de amor no chat. Sensacional. Sérgio Aparecido mandando aqui, ó, narração top. Obrigado, família. Tamo junto. Carlos Daúde. Maércio Júnior é o mesmo do programa Agora o Bicho Vai Pegar, da Rádio Esporte de São Paulo. É você mesmo, Maércio? É isso aí. Agora o Bicho Vai Pegar. Um programa que durou até 2017. Lá, rapaziada, lembra bem aí. Rapaz, tá com a memória boa, pô. Sensacional. Um abraço pra todo mundo lá, Romã, Guipa, Tortorelli, Joãozinho, todo mundo. 29 no relógio, 0 para o Velo Clube, 0 para o São José. É a Águia do Vale, fez uma excepcional campanha, principalmente no começo, né? Foram 9 rodadas aí na liderança da competição, num campeonato de regularidade. É natural que haja uma oscilação, mas o São José é sempre muito forte. Vai disputar a Série D do Campeonato Brasileiro. Vem de um trabalho muito bem consolidado pelo técnico Ricardo Costa. E vem de novo, lá pela ponta esquerda, Serafim. Esticou para Rafael Verrone, atenção, cruzamento, a bola vem fechada. Subiu a defesa, ficou no tumulto. O chute de voleio, a bola explode na marcação. Rebote e volta na ponta esquerda. Rafael Verrone levantou, a arbitragem parou o jogo. Parou o jogo, pediu para parar, parou ali a arbitragem do senhor Gabriel Henrique Mirabispo, já subiu o pano da senhorita Amanda Matias. Ela que tem 37 anos, é professora de educação física e já anotava a irregularidade no lance, na marca dos 29 deste primeiro tempo. Galera lá de Ribeirão Preto, rapaz, Lucas, acompanhando. Pois não, Mário Afonso? Aproveitar o jogo parado aqui para chamar a atenção, uma curiosidade. Você vem falando aí da Águia do Vale, né? A Águia do Vale, que é o mascote da equipe do São José, mas não é o primeiro mascote do São José. O São José, quando ainda se chamava Esporte Clube São José e não São José Esporte Clube como hoje, ele tinha a formiga como o seu mascote. Era a Formiga do Vale, justamente porque tem muita formiga ali na região do Vale do Paraíba, mas aí o pessoal achou que não estava pegando muito bem, é um animal, um inseto, é muito pequeno, então colocaram aí a Águia do Vale. A informação dele, o nosso querido Mário Afonso, hein? Sensacional. Aqui também tem história. Vem Velo Clube. Bola solta na ponta direita, norte, atenção, linha de fundo, cruzamento na segunda trave, passa por todo mundo. Rebote e volta. Lá na direita, Léo Pereira dominou dentro da grande área. Foi bem o Léo Pereira. Consegue fazer o lançamento, conseguiu afastar o perigo. Bola rebatida pela defesa do Velo Clube, sobe, desce e cai pela meia direita. Aí o Misael, e aí o Misael fez a famosa cama de gato.
derrubou ali o jogador do São José, o jogo tá parado. O Gustavo Sartori manda aqui, olha rapaz, que audiência qualificada. Alô Sartori, ele pede um abraço aqui pro Mário Alfonso Pontieri. Ô Mário Afonso, olha o Gustavo Sartori aqui, ele disse que você foi professor dele de literatura. Mandando um abraço, que legal, valeu demais Gustavo Sartori, sensacional. É, conosco também o Henrique de Paiva. Aí, pois não, Mário. Só ia destacar que temos meus alunos aí, devem estar em grande, na grande audiência aí, o pessoal em massa escutando. Eu sou professor, né? Um grande abraço para todos os meus alunos, para o Sartori e para todo mundo aí. Um abraço para todos os professores do Brasil também. Obrigado, galera. Somos quase 20 mil simultâneos. Em que audiência espetacular. Muito obrigado, família. Vem pro campo de ataque o São José pela esquerda. Não conseguiu domínio por ali o Serafim. Só protegeu o Gabriel Mancha. Tiro de meta. Márcio Júnior, 32 da primeira etapa. Jogo bom, jogo disputado. As coisas começaram a ficar mais equilibradas lá no Benito Agnello Castelhano, o Benitão. É, o São José tenta agora sair um pouco dessa pressão do Velo de 30 minutos, que o Velo foi melhor, né, nessa primeira etapa. O São José assustou com um chute ali do Maicon Aquino, depois numa confusão ali dentro da área, vai lá. Desce o Velo Clube, bola solta na ponta esquerda, Léo Campos levantou na boca da botija, Caio Mancha subiu, tocou de cabeça, tá nas mãos do Ariel. Sem muita força o cabeceio lá do Caio Mancha, completa aí, Márcio. É, e o Velo fazendo a dele, né, dentro de casa, tá tentando já sair com esse resultado positivo no primeiro duelo da decisão. Pressiona lá em cima, consegue roubar algumas bolas que levam ao perigo lá pro gol do Ariel. O Ariel vai sendo destaque do São José na primeira etapa. Que desce lá pela ponta direita, lá vem Águia do Vale, bola solta com Léo Pereira, volta a jogada com o Nicolas, atravessa a bola pela ponta esquerda, Rafael Fegoni, boa bola, recebeu o Serafim, abriu na perna direita, bateu o chute cruzado, o Maicon Aquino foi derrubado. Derrubado o Maicon Aquino, o jogo segue. Rebote e volta, tentativa de saída de jogada aqui pela esquerda, pela direita na verdade do Misael. Pressão na saída de bola agora da equipe do São José, veja aí na repetição, ó. Serafim abriu para bater, a chegada ali em cima do Maicon Aquino, chegada ali do Lucas Cesani. O Maicon Aquino nem reclamou, né, o jogo seguiu, lembrando que tem VAR, né, o VAR hoje a encargo do senhor José Cláudio Rocha Filho, né, então... Não tem goré-goré a partir dessas quartas de final do Paulistão A2. Mais ou menos, né? Às vezes tem um goré-goré aí, mesmo com o VAR, mas eu no primeiro momento eu tinha achado meio duvidoso ali o lance do pênalti no Maicon Aquino, mas depois no replay dá pra ver, né? Que não foi nada mesmo no atacante do São José. Agora sim o São José vai ocupando bastante também o campo de ataque, vai começando a jogar um pouco mais de bola, vai começando a ficar mais com a posse. São José tenta nivelar agora essa reta final aí do primeiro tempo. Jogo disputado, jogo bom, é o futebol raiz aqui no canal Futebol Paulista. Lateral para a equipe do São José pela direita, balançou o esqueleto lá o Léo Pereira, levantou, a bola vem fechada. Sobe e tira Martinelli, rebote e volta, Marzagão brigou pelo rebote. Filipinho consegue o domínio, tenta sair da pressão, se livrou do primeiro, esqueceu da bola, mas com falta. O Maicon Aquino acabou fazendo a falta em cima do camisa número 10 do Velo Clube. 18 mil simultâneos conosco. Ribeirão Preto assistindo, excelente narração, meu leão. É, rapaz, o comercial foi rebaixado, vai jogar a Série A3 em 2025, mas valeu demais. Jorge Copedi aqui conosco, muito obrigado pelo carinho da audiência. Desceu São José, toca de cabeça dentro da grande área. Sai do gol o capitão Gabriel Félix para fazer a defesa. Aí o goleirão da equipe do Velo Clube está jogando do lado esquerdo da defesa com o Lucas Cesani. Carregou no gramado, fez o break, fez o passe ali pelo meio. E quem domina a parada é o Rafael Goiano. Conosco também Elivelton Aziz, lá do canal Paródias FC. Grande Elivelton! Canal também, tudo sobre paulistas, né? Ele que faz um trabalho sensacional. Obrigado, Elivelton. Tamo junto, meu querido. Ele que tá acompanhando a nossa transmissão, mandou mensagem aqui no meu direct. Valeu demais, Elivelton. Bem, Velo. Bola aberta na direita, Misael passou para em cima da bola, traz por dentro, faz o passe com Martinelli. Marzagão perto dele, também ali o Nicolas, ele preferiu voltar a jogada com o Gabriel Mancha, que vira a parada lá na ponta esquerda, inverte a página, vira a folha lá com o zagueirão Lucas Cesani. Ele avança no gramado, para na metade do campo, faz o passe lá pela meia com o Norton. Cabeça erguida ali do camisa número 5 da equipe do Velo Clube, vai embora, solta de lado a parada com o Gabriel Mancha.
Outra vez com o Norton, fez o giro, se livrou da marcação ali do Gustavo Nicola. Tentou a jogada mais à frente. Bola perdida, recuperação do São José. Léo Pereira, de calcanhar, beleza de tabela ali com camisa 7, Nicolas, que vem buscar jogo. Aí Marzagão, capitão do São José, abriu na direita para Léo Pereira. Não conseguiu o domínio, o ala direito do time do São José. Recuperação de bola do Velo. Felipinho, toca de um lado, olha para o outro. Soltou para meia com o Martinelli, que foi embora. Olha o camisa 8 do Velo. Botou na frente, tentou cruzamento, a bola desviou. Vai sobrar com o Duni dentro da grande área. Vai bem demais na cobertura. Gustavo Nicola consegue tirar. Na esquerda, jogada com o Serafim. Faz o rodopio. Consegue o drible ali para cima do Gabriel Mancha. E a bola se perde em linha de lado, a lateral pro São José. A gente percebe agora, Márcio. Ele deu falta no Serafim ali. Acho que a falta foi bem marcada. O Serafim ia driblando já o Mancha, que é o Gabriel Mancha. Tem dois Manchas, né, na equipe do Velo. Exatamente. É o Caio, o centroavante, e o zagueiro, Gabriel Mancha. E o Gabriel tomou o drible ali, fez a falta. Falta bem marcada. Abraçando aqui o Valmir José. Parabéns pela excelente transmissão. Jornal Gazeta da Estiva de Taubaté. Aqui conosco também acompanhando o pessoal lá de Rio Claro. Muito obrigado, quase 20 mil simultâneos, é muita mensagem, galera, mas continue participando conosco, mesmo que a gente não consiga ler todas as mensagens, é muito importante esse engajamento, vai estudando o algoritmo aí, vai educando o algoritmo, assim o YouTube entende que o nosso conteúdo é relevante, vai entregando para mais pessoas. É isso, quase 20 mil aparelhos conectados com a gente, 1.800 likes, daqui a pouco a gente já bate a metade da meta, hein? Alô, minha voz da consciência, Fernando Farias, estamos chegando na meta dos 5 mil, hein? E eu acredito nesse chat maravilhoso aqui que nós temos no canal Futebol Paulista. Ajuda aí, senta o dedo no joinha aí pra gente comer uma pizza na conta do Fernandão. Lançamento na ponta direita, caiu Mancha, bateu, ela passa a direita, vai fora! Passa a direita, vai fora, vai pela linha de fundo. Chutaço do Caio Mancha. Veja no repeteco, ó, lançamento em profundidade do Filipinho. Caio Mancha no 1 contra 1 para cima do Lázaro. Chute cruzado e o Caio Mancha é isso, né? Recebeu, não tem muita conversa, ele manda pro gol mesmo. Raimundo Rodrigues, mandando aqui depois de assistir a vitória do Grêmio Prudente na 3, nada como relaxar, curtindo a excelente transmissão do jogo do Velo Clube. Parabéns pela transmissão, obrigado, família. Muito obrigado. É, rapaz, e o detalhe aqui, né, a seleção brasileira venceu a Inglaterra mais cedo, 1-0, gol de Hendrick. Gol de Hendrick, 1 para o Brasil, 0 para a Inglaterra. Uma joia do futebol brasileiro, né? É, e nada... E nada melhor do que começar esse novo ciclo com o Dorival Júnior com uma vitória sobre uma grande seleção da Inglaterra e um gol do Hendrick, né? Que é essa nova cara aí do futebol brasileiro. Importante para a seleção, importante para o Dorival. Hendrick, jogador mais jovem da história a marcar um gol no Wembley. E o jogador agora mais jovem a marcar um gol com a camisa da seleção brasileira. Tirou a marca que era do Ronaldo Fenômeno. Está jogando a equipe do São José no campo, por defesa, Nicolas. Domina, carrega no gramado, avança no terreno, camisa número 7, vai embora. Engatou a primeira, segunda marcha, foi pro chão, falta nele. Falta nele, jogo parado, falta marcada, é falta pra Águia do Vale. E no detalhe pra você, o Nicolas. Camisa número 7, ele que tava sendo marcado de perto ali pelo Martinelli. Acabou derrubado, acompanhando conosco aqui também ele, Kim Beluco. Ele, Kim, lá do futebol interior, editor-chefe lá do futebol interior. Ah, já enchi muito a paciência do Kim, viu? É mesmo, Márcio. Poxa vida, hein? Ele fazer assessoria de imprensa é chato, viu? Peguei no pé do Kim lá. Grande Kim, acompanhando. Ele que tá no pré-jogo aí, no placar do futebol interior dessa partida entre São José e Velo Clube. Eu que tive a oportunidade de trabalhar no portal Futebol Interior, tenho o maior carinho e respeito também pelo Dr. Arthur Eugênio Matias, que comanda lá junto também do Elcio Paiola. Um grande abraço pra toda a galera lá do futebol interior. Pessoal de Taubaté aqui conosco também, Caçapava na área, alô Eduardo Gutenberg, tamo junto. Lateral, bola para a equipe do São José, pela esquerda, balança o esqueleto, Rafael Verrone. Buscando o comando de ataque, a bola sobe e desce, consegue tirar mais uma vez a defesa do Velo Clube. Desvio ali no Filipinho por último, 40 minutos deste primeiro tempo. Zero para lá, zero para cá, jogo bom, jogo equilibrado. Como não poderia ser diferente, duas grandes equipes, São José e Velo Clube, Velo Clube e São José. Bola levantada no meio da área. Quase deu pro Léo Pereira. Consegue tirar a defesa do Velo Clube. A bola sobe e desce. Duni não tem o domínio. Léo Gobo de fora da área. Do jeito que ela veio, ele mandou pro gol. E ela passou à direita da meta defendida pelo capitão Gabriel Félix. Avança, avança com a bola.
Sai jogando a equipe do Velo Clube ali pelo meio. Rafael Goiano. Abre bola na meia direita, Filipinho. Consegue o domínio, foi pro chão. Conseguiu no peito, na raça, se manter de pé. Acionou o Norton, dominou, é perna pra todo lado. Não tem bola perdida, recuperação de bola da equipe do São José. Saída errada do Abreu. Aí Filipinho soltou para Misael dentro da grande área. Levantou na boca da botija, sai do gol. Ariel faz a defesa. Faz a defesa. O arqueiro da equipe do São José. Firme ali o Ariel para fazer a intervenção. Lembrando que esse é o jogo de ida das quartas de final. Tivemos mais cedo, neste sábado, às 3 horas, o empate entre Noroeste e São Bento. E neste domingo teremos mais dois jogos, né? O Juventus enfrenta a Ferroviária. Que trabalho do Sérgio Soares à frente do Juventus, hein? Conseguiu recuperar o Juventus, que não começou bem a competição. Conseguiu se classificar, vai enfrentar a Ferroviária. E a Portuguesa Santista enfrenta o 15 de Piracicaba, a Portuguesa Santista. Do técnico Sérgio Guedes e do outro lado o Paulo Roberto treinando o time do 15 de Piracicaba. Juventus que se classificou com uma grande vitória sobre o Oeste, né? Lá no Brinco de Ouro da Princesa. Jogou muito o time da Moca na última rodada. Venceu por 4-0, né? Lá no Brinco de Ouro da Princesa, os últimos mandos de campo do Juventus aconteceram lá. Mandos do Oeste aconteceram lá no Brinco de Ouro da Princesa em Campinas. São José está jogando no campo de defesa, manda pra frente Rafael Verrone. Domínio de bola do Gabriel Mancha. Aí Filipinho. Traz por dentro, faz o passe, interceptação do Marzagão, a bola sobrou na direita, Gabriel Mancha manda pra frente. Olha o desvio do Duni no comando de ataque, buscando o Caio Mancha, brigou, ganhou, perna esquerda, bateu pra fora do gol! Pra fora do gol, vai pela linha de fundo, veja aí no repeteco. O desvio do Duni no meio da defesa. Caio Mancha ganhou do Léo Gobo na perna canhota, bateu pro gol, ela foi por cima da meta. Chegou com perigo de novo a equipe do Velo Clube aí, Márcio. Mais uma finalização do Caio Mancha, estreante da noite, está chamando a responsabilidade. Já é a segunda que ele tenta, não conseguiu acertar o alvo ainda, é verdade. Então um pouquinho mais de capricho para a equipe do Velo aí na hora de finalizar. E o Léo Gobo escapou de uma ali, hein? Deu um puxão no Caio Mancha, poderia ter corrido o risco ali de fazer uma falta, receber mais um cartão amarelo. Correu perigo agora o camisa 4 de São José. Jair Ferreira acompanhando aqui, ele que é torcedor do Votuporanguense, que é o líder da Série A3. Sérgio Diba mandando um abraço para a Guerreira do Vale. Ela que não perde um jogo do canal Futebol Paulista. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Galera lá de Minas Gerais, no perfil LTS Eventos conosco também. Enfim, muita gente mandando mensagem aqui. Obrigado, família. Já batemos 20 mil aparelhos conectados, hein? Sensacional. Lateral, bola vem Águia do Vale pro campo de ataque. Bola rebatida, sobra na ponta esquerda. Rafael Verrone tentou a jogada, acabou interceptado, vem por baixo. Na complementação da jogada, Gustavo Nicole. A galera aqui no chat também destacando esse uniforme, né? Do São José, esse uniforme branco com esse detalhe azul na manga, muito bonito. Dois uniformes muito bonitos, duas equipes tradicionalíssimas do cenário paulista. Ah, e sabe quem tá acompanhando nós lá? Direto quem? De casa? Ele, Raoni Pacheco. Esse é bom. Esse é bom, esse é sensacional. Esse é absurdo. Grande, Raoni Pacheco. A gente não se dá muito bem, não, mas tem que elogiar. Olha o Velo, vem o chute do Norte em cima da zaga. Voltou na direita, Filipinho abriu pra Misael. Atenção, levantamento, a bola fechada. Sobe Léo Pereira. Manda pela linha de fundo, escanteio pra equipe do Velo Clube. Aproveitar que tá na audiência aí, Rony. Faz o pix da pizza aí, pô. Com refrigerante, hein? Ai, meu Deus do céu. Mais cinco minutos. Vamos até 50 minutos neste primeiro tempo. Tem escanteio, equipe do Velo Clube vem pra cobrança. Filipinho levantou na boca da botija, sobe. Defesa do São José afasta. Rebote e volta de Martinelli. Primeiro tempo passou rápido, hein? Jogo bom é assim. Toca de cabeça do Gabriel Mancha. Na complementação, afasta a defesa, tirou do jeito que deu o Léo Globo. Rebote e volta do time do Velo Clube na esquerda, com o Filipinho. Olha onde veio buscar o jogo, camisa 10 do Velo Clube. Aí Rafael Goiano, com o Norton. Ele passa o pé em cima da bola, encara a marcação ali do Nicolas, volta o lance. Com o Rafael Goiano, passe errado do zagueiro do Velo Clube. Tome contra a golpe da Águia do Vale, Nicolas adianta demais. Serafim acelerou o passo ali pro Nicolas. Nicolas não conseguiu botar na frente.
mas acabou perdendo a chance ali do contragolpe, a equipe do São José. Pessoal lá em Americana, alô João Bortolotto, valeu demais, toda a região metropolitana de Campinas. Um abraço lá pra galera de Campinas, Ribeirão Preto, Valinhos, Vinhedo e adjacências. Acompanhando em peso a nossa transmissão. Minha cidade natal, Campinas. É. Um abraço pra galera lá em Campinas. Eu que tenho a honra de morar lá, já tem quase 4 anos, realmente uma bela cidade. Olha o São José, Rafael Verrone, vai daí, meu chute de fora, ela passa à direita, vai pela linha de fundo. Uma bomba do Rafael Verrone. Passou à direita da meta defendida lá pro Gabriel Félix. Foram as grandes oportunidades aí do São José, né? Finalizações de fora da área. Uma do Aquino, né? Que ele pega ali de forma até despretensiosa, de costas pro gol, a bola desvia e assusta lá o Gabriel Félix. E agora o Verrone arriscando. Esse sim, um chute bem perigoso, forte, buscando o canto direito ali do Félix, mas a bola não teve direção. Gabriel Teixeira de Matos, manda um abraço aqui pro meu irmão, Gustavo. Faz faculdade lá na Bahia, tá acompanhando. É o Brasil, é o mundo inteiro ligado. Obrigado, família. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Desceu o Veloclube. Felipinho, volta a jogada com o Misael. Passa o pé em cima da bola. Levantou na boca da botija, a bola passa pelo Caio Mancha. Vai nas mãos do Ariel. Veja aí na repetição da jogada, ó. Misael fazendo a jogada individual, cruzamento, a bola passou ali pelo Duni, passou também pelo Caio Mancha. E ficou tranquila lá pro Ariel, que fez a defesa. Tenta responder o São José, a bola desviada no comando de ataque. Vai ficar de graça lá com o goleirão Gabriel Félix. E o pessoal mandando aqui, ó, o Murilo Pompermayer. Maércio Júnior seria filho de Maércio Ramos, o morcegão? É isso aí. Eita, pô. Nós, hein? Sempre ouvi o programa Agito Geral na Rádio Globo. Parabéns pela transmissão. Abraços do Rio Claro, pessoal lá da Jovem Pan News. Aí lá de sim, Rio Claro. Lá que surgiu o morcegão, inclusive, no Agito Geral. É, exatamente. Mas já deu problema aí na madrugada de São Paulo. Aliás, eu tenho uma história muito legal com seu papai, Márcio Ramos, lá em Campinas, no clube Alphaville, né? Ele, não sei se tem ainda uma empresa de... que faz eventos, tem, né? Tem, eles têm lá em Campinas, lá. Sensacional. Buffet Beto Ramos. Meu Deus do céu. Sem fazer o merchan aqui, já faz. Meu Deus do céu, que absurdo. Grande abraço pro Márcio Ramos, sou muito fã. Aliás, quem gosta de futebol, né? Quem gosta de futebol e não é fã de Márcio Ramos, está vivendo errado. Sai jogando o Veloclube pela esquerda. Aí Léo Campos faz o passe mais à frente, recebeu o Duni, faz a proteção. Ainda o camisa 11 do Velo. Dois em cima dele, fica difícil. Léo Gobo. Ainda o Duni botou na frente, linha de fundo, cruzamento no meio da área. Rafael Verrone afasta. Rebote e volta. Gabriel Mancha. Bola aberta na ponta direita. Recebeu o Felipinho. Faz o break, volta a jogada. Gabriel Mancha traz por dentro, faz o passe. 49 minutos deste primeiro tempo. A última volta no ponteiro. 0 para a equipe do Veloclube. 0 também para o São José. Aí Felipinho. Traz por dentro, passe na fogueira e tome contra a golpe da Águia do Vale, Nicolas. Dominou, soltou pela ponta esquerda, Serafim invadiu a área, fez o corte, aparece Norton na cobertura, afasta. Vai pela linha de lado, a chegada do São José, num passe redondamente errado ali do Gabriel Mancha, um contragolpe armado ali pelo ataque do time do São José, lateral lá pela esquerda, Águia do Vale no campo de ataque neste último lance de primeiro tempo. Já batemos a marca dos 50 minutos deste primeiro tempo, vem pra bola Rafael Verrone, levantou, desvio de cabeça do Maicon Aquino nas mãos do goleirão Gabriel Félix. E aí o árbitro pede calma, no momento que trela o apito, o árbitro aponta o centro de campo, o senhor Gabriel Henrique Meirabispo, final de primeira etapa no estádio Benito Agnello Castellano. E a galera do Veloclube ficou irritada. O Márcio Júnior bateu 50 minutos, bola tá na mão do goleiro. Eu acho que a irritação é que o árbitro não deu uma falta no Felipinho no meio de campo. Felipinho reclama que foi puxado, né, naquele lance que ele perde a bola ali no meio e gera o contra-ataque da equipe do São José. São José terminou o primeiro tempo melhor do que o Velo. Acordou tarde para o jogo, ainda bem que não sofreu o primeiro gol, né? Ainda bem, é claro, para a torcida do São José. Exatamente. Vamos lá, programado, com o nosso repórter Mário Afonso, nosso repórter Dinamite. Fala, professor!
a saída dos jogadores do gramado nesse primeiro tempo. Por enquanto, ninguém é de ninguém. Zero pra lá e zero pra cá. Daqui a pouquinho a gente vem com o Mário Afonso, nosso repórter. Alô, Mário. Alô, Lucas. Estamos aqui com o Felipinho, camisa 10 da equipe do Velo Clube. Felipinho, apesar do maior volume de jogo, o Velo Clube não conseguiu converter isso em gol. O que está faltando para a equipe da casa para conseguir sair na frente e levar um melhor resultado para a cidade de São José? É, eu creio que a gente está fazendo um bom primeiro tempo, né? A gente precisa converter essa situação que está sendo criada em gol, né? Mas a equipe está de parabéns pelo primeiro tempo. É que a gente possa manter esse mesmo ritmo e conseguir fazer o gol no segundo tempo. E na sua opinião, a entrada do Caio Mancha possibilita um maior volume no ataque ali? Você que é meia, consegue encontrá-lo mais ali para de repente construir uma jogada para finalizar? Ou na verdade a equipe está pensando em outra estratégia? Não, todo mundo sabe da qualidade do Caio Mancha, né? Ele já teve umas oportunidades ali. Eu creio que na próxima que ele tiver, ele vai converter em gol pra gente. Valeu, muito obrigado, Felipinho. Valeu. Tá aí o Felipinho do Velo Clube. A gente tá procurando aqui, a gente vai conversar com o atleta da equipe do São José. Eu já te chamo aí, Lucas. Perfeito, Mário Afonso. Primeiro tempo disputado, um primeiro tempo bastante brigado. Começou aí com o Velo Clube normal, jogando em casa, pressionando. São José, conforme o tempo foi passando na primeira etapa, conseguiu também equilibrar as ações. Um jogo que justifica, né, o porquê de Velo Clube e São José estarem nessas quartas de final do Campeonato Paulista 2. E tudo é muito equilibrado, né? Você pega todos... Lucas. Pois não, Mário, vai com você. Estamos aqui com o Nicolas, camisa 7 da equipe do São José. Nicolas, é verdade que o time está jogando fora de casa, mas a gente percebe que existe um volume maior da equipe do Velo Clube nessa partida. O que fazer para o segundo tempo para a equipe do São José retomar essa bola? A gente veio com uma proposta diferente de jogo, né? Diferente da primeira partida que a gente jogou contra eles aqui. É uma equipe muito difícil de enfrentar, a gente já tinha estudado bem eles e hoje o professor Ricardo escolheu uma estratégia diferente de, às vezes, esperar um pouco mais do adversário, dar a bola para o zagueiro deles jogar. E tentar sair um pouco mais contra-ataque, mas agora é a gente escutar o que ele tem para falar no intervalo ali, para a gente poder voltar para o segundo tempo e conseguir sair daqui com uma vitória. Em sendo estratégia, dar a bola para o adversário para sair no contra-ataque, o campo molhado, ajuda, Nicolas? Claro, com certeza, o campo do Velo é um campo muito bom de jogar, então ainda mais que deu uma chovida aí, então ficou um pouco bom de jogar. Então agora é descansar um pouco para voltar bem para o segundo tempo, para a gente conseguir o resultado positivo. Muito obrigado, Nicolas, camisa 7 da equipe do São José. Com vocês aí, Lucas. Grande Mário Afonso, professor de literatura, moço, hein? Tamo chique ou não, rapaz? Eu ia bem na aula de literatura. É mesmo? Não. Ai, meu Deus do céu. É o seguinte, hein? Da audiência bombando, o torcedor elogiando bastante a transmissão. A gente fica muito feliz, né, Márcio Júnior? Grande de ter essa oportunidade de poder trazer isso. E, claro, aproximar o torcedor do seu clube do coração. Afinal, torcedor de São Paulo é torcedor mesmo dos clubes que estão jogando, né? Então, torcedor do Velo e torcedor do São José acompanhando aí essas quartas de final. Este primeiro jogo, por enquanto, 0-0. Exatamente, a galera fica na rivalidade no chat, né? Mais meu de 21 Deus do céu, mil rapaz. Aparelhos conectados com a gente chegou a bater ali no primeiro tempo, né? A galera deixando o like pra gente, sentando o dedo no joinha aí pra gente chegar cada vez mais longe no canal aqui do Futebol Paulista. E a galera se provocando, brincando bastante, claro, é sempre muito saudável essa zoeira, faz parte do futebol, assim que é gostoso. É isso, minha voz da consciência, vamos pra uma rápida pausa. E a gente já volta com todo o segundo tempo de, por enquanto, 0 para o Velo Clube, 0 para o São José. É o Campeonato Paulista 2 Sicredi 2024 que está rolando no YouTube. Show! Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha.
Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD.
patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Sicredi, patrocinador. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arrisconde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, estamos de volta com imagens ao vivo lá do estádio Benito Agnello Castellano. Vamos para os melhores momentos deste primeiro tempo. 0-0, Maércio Júnior, de um bom jogo de futebol, um ótimo jogo, jogo disputado, goleiros trabalhando e um 0-0 que poderia ser claramente um 2-2, porque não o tamanho e o volume dos dois times nesse primeiro tempo. É, do São José um pouquinho mais, porque o São José deixou pra tarde, né? Deixou pra reta final ali do primeiro tempo. O Velo começou bem melhor na partida, assustando o goleiro Ariel. Essa é a melhor chance do jogo, né? A grande defesa do camisa 1 aí da Águia do Vale. O Velo se impôs desde o começo da partida, empurrado pelo seu torcedor, né? Contagiado pela festa da torcida aí no Benitão. Que compareceu, a torcida compareceu bem aí no Benitão, né, pra acompanhar o time. E o time pressionou, avançou suas linhas, subiu a marcação, roubou bola lá em cima, né, roubou bola lá na frente, deu trabalho pro trio de zaga do São José e principalmente pro goleiro Ariel, que foi muito bem, né, só que faltou capricho, faltou acertar o pé ali. Aquele na hora de finalizar. Detalhe, né? Exatamente, né, na hora de finalizar, na hora de passar ali, fazer o último cruzamento, a última assistência. Faltou um pouco de capricho do Velo. Por outro lado, o São José assustou em finalizações de fora da área. O time foi bastante reativo nessa primeira etapa. Então acho que o time vai sair um pouquinho mais. É claro, adota essa postura também sabendo que nada se define hoje. Exato. Né? Tem mais 90 minutos para jogar. Só que precisa jogar um pouquinho mais de bola. A equipe do Ricardo Costa apresentou um bom futebol no começo do campeonato. Né? No começo até o final do campeonato. Né? Não tinha perdido o jogo até a 12ª rodada e perdeu 3 seguidos. Por isso que assusta, né, o seu torcedor, porque vê o rendimento cair, além dos resultados serem negativos, vê o rendimento da equipe cair também. Por isso que o torcedor liga o sinal de alerta aí da equipe do Vale do Paraíba. O São José foi líder nestas primeiras 9 rodadas do Campeonato Paulista A2. E vamos agora lá com o nosso querido Mário Afonso, nosso repórter. Alô, Mário, as informações do gramado, as duas equipes mudam ou vêm com a mesma escalação para esse segundo tempo? Uma mudança na equipe do São José, viu, Lucas? Entra o camisa número 20, Carlos Alberto, recém-contratado, ele que é meio atacante, veio do Avenida do Rio Grande do Sul, ele entrou no lugar do Maicon Aquino, camisa número 18, que sentiu um desconforto na coxa ali no finalzinho de jogo. Então a única alteração nesse intervalo é no São José, Carlos Alberto no lugar de Maicon Aquino. Perfeitamente, tá aí a confirmação da troca. Maicon Aquino foi embora, Carlos Alberto entrou. O Maicon Aquino, que vinha jogando um pouco mais à frente ali como um atacante, né, a referência no ataque, e o Carlos Alberto vai fazer aí a sua, vai entrar no gramado aí para poder compor mais, né, o meio campo, ele que chega agora na equipe do São José, assim como o goleiro Thiago Andreotti, né, e os atacantes Luan Santos e Jean Luca, além do zagueiro Leandro. Então foram esses os jogadores que chegaram na equipe da Águia do Vale para esta sequência, né, do Campeonato Paulista A2. Lembrando que as equipes podem registrar aí mais 5 jogadores aí para esta fase, a partir destas quartas de final. Então monta seu elenco antes da competição começar e depois podem registrar mais 5 jogadores até o fim da competição. Bola rolando na segunda etapa. Pois não, Mário Afonso.
E sobre o Zé Leandro, que você destacou aí, que foi uma das contratações, existia uma expectativa, inclusive, se ele viria como titular, porque ele chega para substituir o Caio César, um jogador de grande importância, que desfalca o time justamente por lesão, e o time caiu muito de produção depois da saída do Caio César. Olha a escapada do São José pela ponta esquerda, o cruzamento fechado, Carlos Alberto, toque de cabeça do camisa 20. Passa por ele, cai na ponta direita. Léo Pereira tentou brigar pelo rebote, forçou a barra. A bola bate em cima da marcação do Léo Campos, que reclama horrores. Reclamando que a bola bateu por último no Léo Pereira. Nada feito, é lateral pega do Vale. Veja aí na repetição da jogada, ó. É, bateu no Léo Campos. Bateu nos dois joelhos ali do Léo Campos, ó. Tentou ganhar na malandragem esse lateral aí, o ala esquerdo do time do Veloclube. Vem a Águia do Vale, bola levantada. Tira a defesa, a bola sobra dentro da grande área. Léo Campos afasta o perigo. 2 minutos deste segundo tempo. 14 mil aparelhos conectados. Começou o segundo tempo, família. Vamos subir a audiência e bater a nossa meta aí. 5 mil likes até o fim da nossa transmissão. Primeiro tempo já foi muito legal. Márcio Júnior promete muito o segundo tempo. E o São José já começa pressionando. Já teve essa boa chance aí com o Carlos Alberto. Muda um pouco o desenho tático da equipe, né? O Carlos Alberto entra para ser um jogador que joga mais de lado. Vamos ver se ele vai cair aqui mais pela direita ou pela esquerda. Tenta mexer no seu time, porque sabe que não fez um grande primeiro tempo o time do Ricardo Costa. Trabalho de bola do time do Veloclube, campo de defesa. Este que domina a parada é o Rafael Goiano. De perna direita, ele despacha, manda para frente. Passe no comando, buscando a jogada com o Misael. A bola foi direto pela linha de fundo. Somente o tiro de meta para a equipe do São José. 3 minutos no relógio nesta segunda etapa. Tem um detalhe para você, o goleirão Mariel, que vai deixando ali a cobrança do tiro de meta para o Lázaro. O Mariel, que sentiu um desconforto aí por mais de uma vez no primeiro tempo, acabou deixando aí a cobrança do tiro de meta para o seu zagueiro. Lateral, bola lá pela direita, já cobrado o trabalho de bola da equipe do Veloclube no campo de defesa. Aí o domínio de bola do Rafael Goiano. Chega na metade do campo, encara a marcação ali do Serafim, ele faz o lançamento na ponta esquerda. Léo Campos de primeira no comando de ataque ali, buscando o Duni. Ficou com o Filipinho, deita o toque no comando. Interceptado por Léo Gobo e a arbitragem para da falta. Falta ali em cima, de novo, né, do Marzagão. Marzagão, aquele mesmo da Portuguesa, né, jogador... ícone da Lusa, chegou a ser campeão paulista da Série A2 em 2022 pela Portuguesa. Experiente Marzagão, que hoje, e foi campeão da Copa Paulista também, se eu não estou enganado. Marzagão passou pela Água Santa, um jogador bastante rodado, inclusive foi companheiro de time do Caio Mancha, né? Eles jogaram juntos na Portuguesa na campanha do acesso para o Campeonato Paulista em 2023. É um jogador bem conhecido aí do futebol paulista. O Corneta Caipira, conhece a Corneta Caipira? Corneta Caipira, sim. Adoro o Marzagão. Olha o São José, bola na entrada da área, Serafim na perna esquerda, o chute. Bola desvia na defesa, vai nas mãos lá do goleirão Gabriel Félix. Conosco também, nosso querido Silvio Silva, lá de Limeira. Silvio Silva, lá de Limeira, acompanhando a nossa transmissão. E minha voz da consciência aqui, quem seria o... É, ele tá falando do Maiquinho. Relâmpago Maiquinho. Mais um jogador ícone. E o jogo tá parado, a falta marcada. Falta ali pela meia esquerda. Derrubado ali o jogador do Veloclube. Derrubado o Duni. Veja aí, ó. Jogada com o Lázaro. Jogada em progressão, né? O Lázaro só deixou o corpo na frente ali do camisa número 11 do Veloclube. E o jogo tá parado na marca dos 5 minutos. Alô, Cláudio César Pereira, galera lá em Porto Velho, rapaz, em Rondônia, acompanhando a nossa transmissão. Gerson Lopes, transmissão nota 1000, só assim pra assistir o São José na 2, que isso, hein, tamo junto. Obrigado, Gerson, valeu demais. A galera ficou pedindo cartão ali pro camisa 14, Lázaro. Arbitragem não deu nada, só falta pra equipe do Velo, que tem chance de botar essa bola na área. Falta para a equipe do Veloclube pela meia esquerda. Filipinho para bater a perna direita. Léo Campos para bater na perna esquerda. Vai pintar o chuveirinho na área. Pode pintar também cobrança direta. Léo Campos chuta forte. Na corridinha, perna esquerda, uma bomba. Spam! Mariel!
Espetacular, Ariel, uma bomba do Léo Campos. A gente destacava, ele chuta forte. Uma pedrada do camisa meia dúzia do Velo Clube. A lá Roberto Carlos, olha lá, ó. A bola que vem rodopiando e o Ariel de mão trocada fez a defesa, escanteio pro Velo. Vem pra cobrança, Felipinho. Na marca dos 6 minutos deste segundo tempo. Confusão na boca do gol do São José, levantamento no primeiro pau, tira a defesa da Águia do Vale, rebote de Felipinho, para Léo Campos, olhou para dentro da área, levantou na boca da botija, segunda trava, toca pro meio, afasta Carlos Alberto, e a bola sobrou com Serafim e Tome, contra-ataque da Águia do Vale, Serafim engatou a primeira, segunda, terceira marcha, são 3 contra 3, invadiu a área, perna esquerda, bateu em cima da marcação do Norton, vai fora, escanteio. O segundo tempo é alucinante. É chance de um lado, é chance do outro. O jogo é bom no Benitão, Márcio Júnior. Começa muito bom, segundo tempo, emocionante. Lá e cá, as duas equipes querendo o gol, né? Nesses 7 primeiros minutos aí da segunda etapa. Grande recuperação. O Norton foi bem na leitura da jogada, mas vale destacar também o Martinelli, que não desistiu. Foi atrás do Serafim até o fim. Do Serafim até o fim, gostei, do lance. Gostei desse. E atrapalhou, né? O camisa 11 do São José para finalizar pro gol. Escanteio pro São José pela ponta esquerda. Vem pra bola Nicolas. Na perna canhota, levantou na boca da botija. Sobe a defesa, afasta Gabriel Mancha. Rebote e volta, Marzagão, toca de cabeça. Bola volta com o Rafael Verrone. Quase que o Filipinho toma essa bola. Sabe quem tá conosco também aqui, Márcio Júnior? A galera lá da Web Rádio Pira, o Ed Pira. Web Ed Pira lá em Piracicaba, né? A galera lá de Piracicaba conosco. Pertinho de Rio Claro, né, inclusive. Sensacional. É, a galera de Piracicaba felizes com a baita estreia do Beraldo, hein? É, ouvi boatos e informações, eu vou confirmar depois. É, parece que o Bellingham tá no bolso do Beraldo, né? Uma partida espetacular, a gente vê no detalhe aí o técnico Ricardo Costa da equipe do São José. Mas o Beraldo lá de Piracicaba, jogador revelado pelo 15, fez um partidaço hoje. Hoje ele que brilha no futebol francês lá no PSG. 8 minutos... deste primeiro dia. Foi seu aluno, Maria Afonso? Foi meu aluno, rapaz. O Lucas Beraldo e o irmão dele foram meus alunos lá em Piracicaba. Ainda um menino Beraldo, agora um grande jogador Beraldo. Eita, nós, hein? Orgulho pro professor, sensacional. A gente fica feliz, feliz demais. E a importância da educação na formação do atleta, sem sombra de dúvida. 8 minutos, quase 9 deste segundo tempo. Agitados ali, principalmente o Guilherme Alves, né? O Ricardo Costa, ele fica mais parado. Cobrança de lateral, bola com o Filipinho, arbitragem parou o jogo ali. E o Guilherme ficou um tanto nervoso. Veja aí, ó, como fica agitado o Guilherme Alves. A arbitragem mandou voltar a cobrança do lateral pela direita. Pois não, meu querido Mané Afonso. O Guilherme está muito, muito irritado aqui com a arbitragem e diz que só marca para eles, só marca para eles. Ou seja, ele está irritado achando que o árbitro está favorecendo a equipe de São José. Ele já ficou irritado naquela jogada anterior, numa falta do Gobo ali, e porque ele queria o cartão amarelo para o Gobo, que no caso que já tem o amarelo seria o vermelho. Está na bronca aqui o Guilherme Alves com o árbitro da partida. É, chega nesse momento, né, de afunilamento da competição, é mata-mata. Por isso que eu gosto de mata-mata, rapaz. Eu acho mata-mata o charme do futebol, né? A adrenalina de você jogar umas quartas de final, de você fazer um jogo fora e outro em casa, realmente. E isso aflora para os treinadores, sem sombra de dúvida. Manda para frente a defesa do São José. Essa bola passa no meio. Nicolas tentou a jogada. Norton por baixo, faz o corte, vibra ali na frente do Nicolas. É lateral para o São José, já cobrado pelo Léo Pereira. Esse é o Gobo. Mas o passe com o Nicolas, Léo Campos tomou o doce da boca da criança. Na sequência, recuperação do Gustavo Nicola. Bola na meia direita com Carlos Alberto. Traz por dentro, faz a tabela ali pela meia. Recuperação de bola do Velo Clube, passe errado. Carlos Alberto na ponta direita, bom passe para Nicolas. Olhou para dentro do tumulto, fez o passe para Nicola. Tentativa de cavadinha, tira a defesa. Rebote de Marzagão. Fica pererecando ali pelo alto, Filipinho bota a pelota no chão, chama a gorduchinha de meu amor e vai embora. Misael, passe errado, recuperação do Gustavo Nicola. Na esquerda, Rafael Verrone, escapada na ponta esquerda, Gustavo Nicola soltou, bom passe, Serafim invadiu a área, rolou para trás, o desvio da zaga vai fora, escanteio. E o Gabriel Félix paga geral, ó. O toque do Gustavo Nicola pro Serafim,
Cruzamento que vinha por baixo. Bem demais o Gabriel Mancha, mandou pela linha de fundo, escanteio. Escanteio para a equipe do São José lá pela ponta esquerda. Vem para a cobrança Carlos Alberto. Colocado ao seu lado ali o Nicolas, sempre os dois ali para fazer a cobrança, hein? Aí a jogada ensaiada, Nicolas para Carlos Alberto, pintou a devolução. Levantamento do Carlos Alberto, a bola vai alta demais, sai da área e vai saindo pela linha lateral. Márcio Júnior, 11:30 da segunda etapa e o jogo por enquanto 0-0. Mas um jogo de 0-0 bem movimentado, né? Com as duas equipes buscando gol a todo momento agora nessa segunda etapa. São José voltou mais ligado, a mexida do Ricardo Costa foi boa. Carlos Alberto entrou bem participativo no jogo, né? Muda a característica porque o Aquino, ele é aquele jogador que busca casquinha, o jogo aéreo, mais trombador para brigar ali entre os defensores da equipe adversária. Já o Carlos Alberto não, né? Busca esse jogo mais no chão, busca triangular, tabelar mais a bola. Com ele sai bastante da área, bastante, né? Da área para buscar esse jogo. Alô, Vilmar Barbosa, olha que mensagem legal. Ele é da cidade de Pindamonhangaba, acompanhando aqui o São José. Mas quem desce é o Velo Clube. Felipinho, pé direito, gaveta! Maior emoção do futebol no canal Futebol Paulista. Felipinho, camisa número 10, é a dele, você vê no repeteco. A jogada que começa com o Duni, a bola espirrada sobra pro camisa número 10, que manda de fora da área. A bola ainda desvia na zaga do São José e morre mansinha no canto esquerdo do goleiro Ariel, que pula, se estica tudo, mais nada pode fazer. Felipinho, camisa número 10, enche de emoção e alegria o torcedor do Velo Clube em Rio Claro, em São Paulo, no Brasil, no mundo inteiro. Olha lá no placar digital do canal Futebol Paulista. 1 para o Velo Clube, Felipinho, é o nome da fera, é o nome da emoção. 0 para o São José, é goleirão Ariel. Essa aí passou, vai buscar lá dentro. E aí, Mário Afonso, 1 para o Velo Clube, 0 para o São José. Torcida enlouquecida aqui no estádio Benitão, Lucas. O Guilherme Alves, técnico da equipe do Velo Clube, saiu comemorando aqui, extrapolou as linhas do campo aqui, encostou na torcida. É verdade que a torcida fica muito perto aqui do estádio. Alegria total aqui no Benitão. 1-0 para o Velo Clube. Felipinho, nós entrevistamos ele no intervalo e ele estava confiante, foi lá e assinalou. 1-0 Velo Clube, torcida na pura felicidade aqui no Benitão, meu caro Lucas. Maércio Júnior, 1-0, e a galera do São José ficou na bronca aí, porque o Nicolas na nascente da jogada acabou derrubado e saiu o gol do Velo Clube. É, eu acho que o VAR tá analisando esse lance. Acho que pode ser que tenha havido uma falta mesmo no camisa 7 do São José aí no início da jogada. Bem nesse lance. O Gabriel Mancha acerta o pé do Nicolas, né? E aí fica na avaliação da equipe de arbitragem, né? Onde que se inicia a jogada? O Duni divide a bola lá no meio de campo e aí pode ser que a arbitragem ache que já iniciou um outro processo, né? Uma outra jogada. Então, com certeza vai ter análise do VAR, vai ter bronca da equipe do São José. Agora, o destaque, o Duni foi muito bem em duas tentativas de drible que não deram tão certo assim, mas que a bola ainda acaba sobrando para ele. Ele confia e acredita até o fim do lance. E aí a bola sobra pro Felipinho. A gente falava da qualidade do Felipinho, um jogador já marcado com a camisa do Velo Clube. Tem muita qualidade no pé direito, camisa 10 da equipe do Guilherme Alves. E aí ele foi lá, bateu, ainda contou com o desvio. A bola morreu lá no cantinho esquerdo do Ariel, que agora não pôde fazer nada. A gente falou, tem que caprichar um pouquinho. Se caprichar um pouquinho, acha o gol. O Velo conseguiu achar. O São José precisa agora acordar mais pro jogo. Voltou melhor para a segunda etapa, só que sofreu o gol num momento que talvez fosse melhor na partida. Jogo recomeça, o gol está validado. 1 para o Velo Clube, 0 para o São José. O São José agora corre atrás do prejuízo. O Velo está na frente e vem de novo. Léo Campos soltou no comando para Caio Mancha. Atenção, linha lateral da área. Tentou devolução na entrada da grande área. Está parado o jogo. Anotado o impedimento lá na parte de cima da tela. Amanda Matias, professora de educação física, 37 anos, parou o jogo. Marcou o impedimento do Caio Mancha nesse lance aí, ó.
Veja aí a repetição. Pode chamar like aqui, ô Lucas, estava impedido mesmo. Opa, na minha opinião, lá. O Caio Mancha agora nessa jogada de ataque do Velo. 2.700 likes, ô Lucas. Faltam, é pouco, hein, pessoal? Faltam... Mais de 19 mil aparelhos conectados com a gente. Quem tá chegando agora não deixou o like, deixa o like aí. Exatamente. Senta o dedo no joinha pra ajudar a gente a bater nossa meta de 5 mil likes aqui, que a gente vai ganhar uma pizza de Raoni Pacheco. Exatamente. Grande Raoni acompanhando a nossa transmissão. Trabalho de bola do São José no campo de defesa. Léo Gobo, lado esquerdo, ele tem um Abreu. Aí Rafael Verrone, outra vez com o Abreu, faz o recuo de bola com o Léo Gobo. De perto ali, marcando o Filipinho. Aí o Abreu manda a bola pela linha de lado, a galera faz a festa. Olha lá, ó, torcedor com a bola na mão, gentilmente devolvendo ali. Lateral para a equipe do Velo Clube. Lateral já cobrado, o Filipinho no bico da grande área. Arbitragem para e dá falta. Falta marcada e cartão amarelo. Cartão amarelo para Abreu. Abreu, camisa número 25, tá amarelado. Veja aí no repeteco, ó. Entrada... Chega até a ser esquisito de ver, né? Uma solada na parte de cima, entrou por cima ali o Abreu. Totalmente imprudente, né? O camisa 25 agora do São José mostrou mesmo a sola da chuteira ali, os cravos da chuteira. Cartão bem aplicado. E tem falta a equipe do Veloclube na marca dos 17,5. Veja aí na repetição, ó. Filipinho vai dominar e vai chegar ali na solada o Abreu, camisa número 25. Defensor do time do São José. E falta pro Velo Clube é sempre o Léo Campos ali para bater de perna esquerda ou o Filipinho na perna direita. Falta para esse lado aí, tá mais para canhoto. Preocupação aí do goleirão Ariel. Arrumando ali sua barreira. Na marca dos 18 minutos, vence o Velo Clube por 1-0. Gol marcado pelo Filipinho. Falta próximo ao bico da grande área. Autorizada, vem jogada ensaiada, Léo Campos, uma bomba, gaveta! E que golaço! Golaço! É do Velo Clube! A maior emoção do futebol aqui no canal Futebol Paulista, Léo Campos. Camisa meia dúzia dele, um golaço você vê no repeteco. Jogada ensaiada, Filipinho só ajeitou. Léo Campos, um foguete, um pombo sem asa. Um míssil no ângulo superior direito do goleirão Ariel. Que pula, se estica todo, mas nada pode fazer. Pode jogar luva, o goleirão. Essa aí já não dá mais pra pegar. Ela vai morrer no fundo do barbante. Léo Campos, camisa meia dúzia. Enche de emoção e alegria o torcedor do Velo Clube Rio Claro, em São Paulo, no Brasil, no mundo inteiro. Olha lá no placar do canal Futebol Paulista: 2 para o Velo Clube, 0 para o São José. É, Ariel, essa aí passou de novo, vai buscar lá dentro. E aí, Mário Afonso, que golaço, que petardo do camisa meia dúzia do Velo. Golaço, Lucas, um golaço, soltou o petardo, soltou a bomba o Léo Campos depois de uma jogada ensaiada ali, nem saiu na foto o goleirão Ariel, ela foi do outro lado, um chutaço, acertou no ângulo, inflamou a torcida do Velo Clube, agora o Velo Clube tem 2-0 no placar, Lucas. Que chute, Maércio Júnior, confesso que é raro você ver um gol de falta, né, ainda mais... Jogada ensaiada desse jeito, um chute de rara felicidade do Léo Campos. E olha aí o Velo, falta marcada, jogo parado. Derrubado o Léo Campos aí, que fez o segundo gol do Velo. Um golaço, né? O primeiro dele com a camisa do Velo. Ele já tinha batido uma falta muito perigosa para uma boa defesa do Ariel na segunda etapa, né? Uma falta mais frontal. E agora, na estatística, não vai entrar como um gol de falta, de bola parada, porque o Filipinho rola a bola pro lado, né? Então a bola já tá rolando. Mas um golaço, uma jogada bem ensaiada aí pela dupla e que acertou da gaveta o Léo Campos, jogador que o Velo foi buscar lá no Joinville. O primeiro dele com a camisa do Galo e uma vantagem considerável, né, pro Velo Clube agora sobre o São José. São José que terminou à frente do time de Rio Claro na tabela, na primeira fase. Só que aí o Velo já começa a ficar mais tranquilo na decisão. No confronto de dois jogos, é claro, São José tem totais condições de reverter esse placar jogando no seu estádio. Mas já começa a ficar mais complicada a coisa.
Abre 2 de vantagem o Velo Clube, caído Léo Campos e tomou cartão amarelo Lázaro. Lázaro, camisa 14, foi amarelado. 2 para o Velo Clube, 0 para o São José. 2 gols marcados na segunda etapa. Velo Clube consegue aí abrir 2 de vantagem numa eliminatória como essa. É uma vantagem e tanto, mas tem muito jogo ainda pela frente. Aí o Ricardo Costa pedindo, né? Calma para os seus jogadores, ter atenção, porque tem muito jogo ainda pela frente. Tem muito jogo hoje e tem mais 90 minutos, né? Claro, São José precisa, tem que diminuir para levar uma vantagem mais confortável para os seus domínios. Mas tem que saber, calma, né? Não está tudo perdido hoje. Claro, não pode tomar mais, porque senão fica ainda mais complicado, né? E aí o Ricardo vai mexer na sua equipe. Claro que vai ficar também aquela reclamação da torcida do São José por causa do lance do primeiro gol. Eu acho que teve a falta, é verdade, mas aí a arbitragem acredita que outra jogada iniciou depois de uma bola dividida no meio de campo, né? Ou também o VAR pode ter analisado que não teve a falta no lance. Aí eu acho que se fez essa avaliação, fez de forma errada. A falta para mim existiu, só que depois tem confusão ali no meio de campo e aí outra jogada se inicia. Substituições da equipe do São José, as entradas aí do Jefferson, também do Jackson, daqui a pouquinho eu completo porque o Velo Clube tá no ataque. Caio Mancha tentou a rapeta pra dentro da grande área, a bola fica viva dentro do tumulto. Tá parado o jogo, a arbitragem para da falta. Então vamos organizar a papeleta aqui, ó. Entraram Jefferson, Jean Luca e também o Jackson. Saíram Léo Gobo, Jackson no lugar do Léo Gobo. Saiu o Nicolas, entrou o Jean Luca. Saiu também o Gustavo Nicola, entrou o Jefferson. Então, Gustavo Nicola sai, entrou o Jefferson. Saiu o Nicolas, entrou o Gianluca. Saiu o Léo Gobo, entrou o Jackson. Estas as 3 alterações da equipe do São José no jogo. Então agora muda a configuração tática, né? O Jackson é um jogador... Pois não, meu querido Marafonso. Gianluca, que veio contratado do Santa Cruz, do Rio Grande do Sul, justamente para substituir a saída do Rafael Tanque, ele que era o centroavante ali, bastante conhecido também aqui no interior, o Tanque que vinha há bastante tempo já no São José, era muito querido da torcida, mas não estava rendendo. Ele teve seu contrato reincindido e aí o Gianluca foi contratado, atacante de 21 anos. É, rapaz, atacante de 21 anos que vai fazer a beirada lá pelo lado esquerdo no ataque da equipe do São José. Tentativa de escapada do Filipinho, recuperação de bola de Léo Pereira. Aí o Jefferson, acabou de entrar o camisa 8. Volta a jogada ali pelo lado esquerdo. Esse é o Abreu. Lançamento em profundidade. E a bola vai ficar de graça lá com o goleirão Gabriel Félix. Galera lá de Taubaté, pessoal também de Vinhedo. Pessoal lá da família do Thiago Bu, aqui conosco também, acompanhando a excelente transmissão. Muito obrigado, Thiago, tamo junto. Pessoal lá de Monteiro Lobato, né? Pedindo um abraço lá pra Fátima Vaz. Momento que vai saindo o Duni, né? Duni vai indo embora. A entrada do 19, Rian. Rian 19 tá no jogo. Tá na tela aí a confirmação pra você da alteração do técnico Guilherme Alves. Trabalho de bola da equipe do São José no campo de defesa, Abreu. A disca do Rafael Verrone, passe errado. Martinelli domina, bota a pelota no chão. Abre bola na ponta direita com o Rian, a primeira dele no jogo. Traz por dentro, faz o passe com o Filipinho. Filipinho na direita, novamente com o Martinelli. Outra vez Filipinho, soltou no fundo. O Misael, se chegar pode ser perigo, ele tentou o carrinho por baixo para evitar a saída. A bola vai pela linha de fundo. Márcio Júnior, 3 alterações de uma vez na equipe do São José. Mexe agora, troca o atacante por outro, o técnico Guilherme Alves. Como é que fica a configuração tática aí dos times a partir desse momento? É, ele tirou a linha de 3 zagueiros, né? Vai mexer nesse sistema defensivo, colocando uma dupla de zaga. E vamos ver como é que os jogadores vão entrar com gás novo, fôlego reforçado para tentar diminuir esse prejuízo aí que tá grande pro São José. E desce pro campo de ataque, bola solta na meia direita. Quem domina a parada é Lázaro. Estica na meia. Bola com Léo Pereira. Tentou o passe no corredor, acabou indo para o chão. A arbitragem mandou seguir. Tentou pegar o rebote Gianluca. Recuperação de bola do Velo. Martinelli. Pressionado, perde a posse de bola. Gianluca traz por dentro. Faz o passe. Recebeu o Jackson. Abriu na ponta esquerda para Rafael Verrone. Conseguiu. Na verdade, ele tentou evitar a saída, não conseguiu. A bola foi direta pela linha de lado. Alô, Arthur Henrique, lá em Campinas. Também lá do futebol interior.
acompanhando a nossa transmissão. Valeu demais, Arthur, tamo junto. Galera de Queluz, aqui no interior de São Paulo também, acompanhando nossa transmissão, rapaz. Meu chat até trava aqui de tanta mensagem que a gente recebe. Muito obrigado, galera. Valeu demais pelo carinho da audiência. Arbitragem para o jogo, dá mais uma falta na marca dos 26 da segunda etapa. Aí abriu Marzagão. Outro lance no campo de defesa, esse é o Lázaro. 26 e meio deste segundo tempo. 2 a 0 para o Veloclube. Aí o Abreu. Bola com o Jefferson pela meia esquerda. Ele tem o Rafa Verrone. Para, Firula, penteia. Tabela curta, volta o lance no campo de defesa. Abreu. Inversão de jogada da esquerda para a direita. Com Lázaro, faz a jogada lá com Léo Pereira, bota na frente, faz a jogada, se livrou da marcação do Léo Campos, levantou na boca da botija, pintou o domínio, atenção, Serafim brigou lá dentro da grande área, atenção, ainda Serafim dominou, girou, bateu, pega Gabriel Félix, faz a defesa o goleiro do Veloclube, veja aí na repetição, cruzamento do Léo Pereira, passa a bola pelo Jackson, chega na ponta esquerda, Serafim domina, espera a bola cair. A intenção dele, né? Se ele pega essa bola de jeito, afundava ali o goleirão Gabriel Félix, mas faltou força, Márcio. É, mas acho que a melhor opção era rolar a bola pra trás. O Carlos Alberto estava de frente pro gol, o Serafim estava de costas, né? Acho que ele poderia ter escolhido melhor aí a definição da jogada do São José. E vem pro campo de ataque a Gado Vale, bola solta na direita. Carlos Alberto fez o rodopio, Rian por baixo faz o desarme. E o Guilherme Alves aqui na parte de baixo da sua tela. Olha aí, rapaz. Cada jogada ele participa, né? Quase que entra no campo. Mais uma alteração na equipe do São José. A jogada ali do Serafim foi a última. Vai lá, meu querido Mário Afonso. A destacar esse momento do Guilherme Alves aqui. Ele ficou louco da vida com o Martinelli, o camisa 8, porque ele falhou num passe aí, a segunda vez seguida que ele falha e dá contra-ataque para a equipe do São José. O Guilherme Alves está louco da vida com ele. É, rapaz. Guilherme Alves irritado ali com o erro do Martinelli. Esse que rebate essa bola. A inversão de jogada lá pela meia esquerda. Quem domina é o Rafael Verrone. Para na frente da marcação, deixa a jogada lá pela esquerda com o Luan Santos, que acabou de entrar. Luan Santos que entrou no lugar do Serafim. Bola levantada aqui pela ponta direita, toca de cabeça do Carlos Alberto, buscando o fundo do campo, buscando o Luan Santos, buscando na verdade o Jean Luca. Afasta a defesa do Velo, rebote e volta. Jefferson abriu pela meia esquerda, Luan Santos traz por dentro, sai da esquerda, vem pelo meio, camisa 29 da equipe do São José, que troca passes no campo de ataque. Gianluca soltou pelo meio, tem espaço, Luan Santos tenta um chute, a bola explode na marcação. O rebote na sequência afasta Misael. Manda pela linha de lado. Último toque, inclusive, do jogador do São José, lateral para a equipe do Veloclube cobrar lá no campo de defesa, na marca dos 29 minutos do segundo tempo. Esse é o Rian. Entrou no segundo tempo aí o jogador da equipe do Veloclube. E o capitão Gabriel Félix está caído. Lucas. Pois não, Mário Afonso. Não é só o Gabriel Félix que está sentindo não, viu? O Léo Campos também está sentindo, foi ao gramado ali, está com a mão ali na região da panturrilha esquerda. Está sentindo o Léo Campos, ele que fez o gol ali, o segundo gol do Veloclube. Está mancando, já olha aqui para o banco de reserva, pode ser que ele peça a alteração. É, e vai saindo exatamente o Martinelli, camisa número 8, para a entrada do 15. Pois não, Mário? O Guilherme Alves ficou irritado porque ele não queria mais que saísse o Martinelli, porque ele ia tirar o Martinelli, né? Só que ele pediu um tempo para o árbitro porque ele viu o Léo Campos sentindo, aí ele ia fazer outra alteração. E aí o árbitro não tinha visto, mas aí voltou atrás, então não saiu o Martinelli por enquanto. Perfeito, então Martinelli continua. Vamos ver como é que vai mexer no time então aí o técnico Guilherme Alves. O Ricardo Costa fez todas já, né? Não pode mexer mais nessa reta final de segundo tempo. Aí o trabalho de bola do time do São José. Bola na ponta direita, Lázaro. Carrega no gramado, avança no terreno, vai embora. Engatou a primeira, segunda marcha, deixou de lado com Léo Pereira. E aí a bola vai pela linha de lado. E o Guilherme Alves falando, ó, vou trocar, segura aí.
E o árbitro mandou seguir, rapaz. Não quer saber, quer jogo, o senhor Gabriel Henrique Mirabispo. Aí Luan Santos avançou lá pela ponta esquerda, puxa a jogada pelo meio, soltou para Marzagão. Capitão do São José domina, abriu pela ponta com Léo Pereira. Soltou no corredor, boa bola com o Gianluca, bota na frente, Léo Campos consegue tirar. Rebote de Rian. Aí Martinelli. Volta a jogada com o Léo Campos, que manda para frente. Não tem o domínio da bola por ali o Caio Mancha. Recuperação do São José, que tem mais a posse de bola nesse segundo tempo, mas pelo clube na vantagem de 2 gols. Marca atrás da linha da bola, mas está armadinho para o contragolpe. Aí Luan Santos, bonito corte, se livrou da marcação do primeiro, carregou no gramado, avançou no terreno, bonita jogada, soltou no comando de ataque Carlos Alberto, na devolução para o Luan, pé direito na bola, travado por baixo ali pelo Léo Campos. Foi bem demais na jogada, Léo Campos consegue fazer o corte. Insiste no campo de ataque o time do São José. Gianluca tentou tomar, Carlos Alberto briga pelo rebote, Rian faz o recuo, bola dentro da grande área, e o Léo Campos pediu pra tirar a bola de campo, falou que não dá mais pra ele, hein? Vai ter que alterar, e agora sim prepara 2 alterações o técnico Guilherme Alves, né? O Martinelli vai sair pra entrada do Anderson Recife. Então o Anderson Recife tá no jogo. E o Léo Campos sentindo, né? Ele que foi o autor do gol, golaço inclusive, né? O segundo gol. Vai saindo do gramado pra entrada do camisa número 17. 17 é o Samuel Pizzi. Samuel Pizzi, que inclusive, Márcio Júnior, começou a competição, ele que foi titular nas primeiras rodadas e agora deu lugar aí também pro Léo Campos. Mas eu lembro do Samuel Pizzi jogando pela direita, né, no começo do campeonato, ele era o ala direito do esquema do Fael Júnior ainda. Tá voltando aí o time titular, tá voltando aí, entrando no lugar do Léo Campos, que acabou saindo machucado. Léo Campos, pra mim, um dos melhores em campo, né? Não só pelo gol, um baita gol, diga-se de passagem, mas desde o começo do jogo, né? Apoiando bem no ataque e muito bem seguro lá atrás. Foi bem na partida o camisa 6 aí do Velo. Falta marcada, jogo parado, falta para a equipe do São José pela direita. Falta ali em cima do Jefferson. Jogo fica mais parado, fica mais truncado nesta parte final. Vamos nos aproximando da reta final deste segundo tempo. 2-0 para a equipe do Velo Clube. Gols aí do Filipinho e também do Léo Campos, um golaço. Um golaço de falta do Léo Campos, o segundo gol da equipe do Velo Clube. Falta lá pela ponta direita, vai pintar o chuveirinho na área. Tá armado o pagode na defesa da equipe do Velo Clube. Vai pintar o chuveirinho na área, colocado para fazer a cobrança Carlos Alberto. Atenção na defesa do Velo, vem levantamento do Carlos Alberto, a bola vem fechada, vai nas mãos do goleiro Gabriel Félix. Firme, seguro, faz a defesa ali o arqueiro do Velo Clube. E pede pra galera ir pro campo de ataque. Na marca dos 34 minutos desse segundo tempo. Mandando um abraço para Leonardo Vilas Boas, hoje morador de Avaré, no interior de São Paulo também, mas torcedor do Velo Clube. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Sensacional, audiência mais do que qualificada. Aí o goleirão Ariel. Lucas. Pois não, Maria Afonso. Detalhe para a saída do Léo Campos aqui, que realmente sentiu ali a panturrilha. Ele que saiu aqui foi logo atendido pelo departamento médico do Velo Clube. E no momento em que ele se dirigiu aqui para o banco de reservas, foi altamente aplaudido pela torcida. O pessoal ficou felizaço aqui com o golaço dele, com a atuação do Léo Campos, camisa número 6. É, foi muito bem realmente o camisa meia dúzia, ala pela esquerda da equipe do Velo Clube. Está jogando aí pela esquerda, quem domina a parada é o Luan Santos. Passe mais à frente com o Rafael Verrone. Tá marcado, volta o lance lá com o Abreu. Tenta na base do toque de bola a equipe do São José. Marzagão. Lançamento no ponto futuro dentro da grande área. O desvio, a bola sobrou lá dentro do tumulto. Afasta, tira Anderson Recife, completa o serviço Rian. Rebote e volta. Pela meia, Jefferson arriscou, chute de fora, a bola explode na marcação. Tira do jeito que dá, Misael. Tenta ligar o contragolpe aqui com Caio Mancha. A bola esticada demais, vai ficar tranquilo aqui com o Lázaro. Tenta na base da pressão, na marca dos 35 do segundo tempo, São José. Um gol do São José, vai botar pimenta no jogo. Luan Santos, traz por dentro, faz o passe com o Lázaro. Entrou bem o Luan Santos também. Jogador bem ativo nesses primeiros minutos aí com a bola. Saindo bastante lá do lado esquerdo, vindo por dentro, tem sido aí a principal referência. Ele que entrou
lá do lado esquerdo para jogar onde estava atuando o Nicolas. Aí Marzagão passa a metade do campo, pede para alguém se aproximar, ele vai embora. Ainda Marzagão, soltou pela direita. Léo Pereira. Volta a jogada no campo de defesa com Lázaro. Pela meia esquerda, Abreu. Carregou no gramado, avançou no terreno, olhou para dentro da grande área. Levantou na boca da botija, sobe, tira a defesa do Velo. Completa o serviço Norton. Rebote e volta do São José. Toca de cabeça, volta ali pelo meio Norton. Apara a jogada com o Anderson Recife. O passe para o Rian não foi bom e na sequência falta do Rian em cima do Léo Pereira. Na sequência, se acompanhando a repetição da falta em cima do Léo Pereira. Bola na ponta esquerda, Luan Santos. Esticou na ponta, canhota, Rafael Verrone. Atenção, linha de fundo, cruzamento, a bola bate na marcação do Misael, vai fora. Novo lateral para o São José. Aí Abreu. Outra vez com o Rafa Verrone, ele volta a jogada, tenta na base do toque de bola, a equipe do São José criar a chance para diminuir o placar. O clube recua suas linhas, está na vantagem, vence por 2-0. E quem trabalha a jogada é a Águia do Vale. Marzagão parou, pensou, olhou, encarou a marcação de Caio Mancha. Pelo meio a jogada com Jefferson. Outra vez com o Marzagão. Aí Léo Pereira traz por dentro, se livrou da marcação do primeiro, foi pro chão, falta nele! Falta marcada, jogo parado, falta para a equipe do Velo Clube, cartão amarelo ali pro Caio Mancha. Veja aí a repetição da jogada, ó, Léo Pereira traz por dentro, carrinho por baixo do Caio Mancha, cartão amarelo bem aplicado, Márcio. Falta bem marcada, cartão bem aplicado, sai aplaudido aí o Caio Mancha. É, o Caio Mancha que deu lugar ao 18. Maico, camisa 18, tá no jogo. O Caio Mancha foi a última dele no jogo, o camisa número 9, a estreia do Caio Mancha com a camisa do Velo Clube. Tem falta a equipe do São José pela direita, vem pra cobrança Carlos Alberto. Vai pintar novo chuveirinho na área da equipe do Velo Clube. Tá armado o pagode na defesa do Velo, vem levantamento, a bola bateu na marcação do Felipinho, vai fora, escanteio. Escanteio para a equipe do São José lá pela ponta direita. Pressão da Águia do Vale para tentar diminuir a vantagem. Escanteio para a equipe do São José pela ponta direita. Vem para a cobrança Carlos Alberto tentando fazer um golzinho na marca dos 38 minutos. A equipe do São José para tentar diminuir esse prejuízo de 2 gols. Manter a disputa aberta para o jogo de volta. E também durante esse jogo. Vem levantamento, desvio para o gol. Salva em cima da linha, zaga do Velo. Tem rebote, traz por dentro o Carlos Alberto. Sai da direita, vem pelo meio. Abriu pela ponta esquerda. Rafael Verrone esticou para Luan Santos. Olhou para dentro da grande área. Trouxe por dentro o atacante da equipe da Águia do Vale. Mais um corte, nova finta, volta o lance. Carlos Alberto está marcado. Foi obrigado a recuar, Léo Pereira. Rian perto dele, conseguiu fazer o giro, falta do Rian. Mais uma falta, tem pressa a equipe do São José. Volta já cobrada, Marzagão na tabela ali com o Léo Pereira. Carlos Alberto, outra vez com o Marzagão, gira o corpo lado esquerdo. Passe errado e tome contra-golpe do Velo Clube, quem sabe para fazer o terceiro gol. Norton carregou no terreno, avançou no gramado, Felipinho fechou dentro da grande área. Tentou o cruzamento, Norton, a bola bateu na marcação, voltou para Rian, tentou o chute. Acabou furando o Rian e a arbitragem para o jogo, deu um toque de mão do Rian. No que foi tentar pegar de primeiro camisa 19, veja aí na repetição, ó. Ele tentou, a bola furou, acabou furando ali o camisa 19. E acertou o braço, tocou com o braço na bola e não pode. 40 minutos do segundo tempo. Bola no campo de defesa, Abreu é quem domina. Torcedor do Velo faz a festa. Torcedor do São José, um pouco mais preocupado. Mas ainda tem todo o final de jogo, ainda tem tempo aí para o São José tentar pelo menos um gol. E claro, todo o jogo da volta lá no Martins Pereira, que com certeza vai estar lotado. Recuperação de bola na metade do campo. Gianluca. Aí o Abreu na ponta esquerda, faz a jogada com o Luan Santos, tentou fazer o giro, por baixo, vem a cobertura, vai bem, Gabriel Mancha, Misael ameaçou acelerar, acabou prendendo a jogada,
Saiu com bola e tudo lateral para a equipe do São José. 40 minutos. Quase 41 deste segundo tempo. E aí a torcida do São José. Se de um lado tem festa, Márcio Júnior, do outro lado a preocupação. Mas para mim a eliminatória ainda está aberta. O São José tem condições aí de conseguir essa virada. Já mostrou muito futebol para isso, né? Para buscar essa virada aí no confronto. Mais 90 minutos para jogar lá em São José, nos seus domínios, com a torcida a favor, empurrando. Tem totais condições, mas São José pressiona, quer um golzinho aí ainda no Benitão, né? Teve agora uma oportunidade, uma bola que tiraram lá em cima da linha ali. A equipe do Velo vai se defendendo muito bem. E tem falta de novo São José pela esquerda. Falta em cima de novo do Luan Santos. Sem dúvida um dos jogadores mais acionados nesse segundo tempo no ataque do time do São José. 41 minutos, quase 42. Vamos nos aproximando do momento derradeiro do jogo aqui no Benitão. Benito, Agnello, Castellano e Rio Claro recebendo o primeiro jogo das quartas de final do Campeonato Paulista 2. Falta para a equipe do São José lá pela ponta esquerda. Vai pintar o chuveirinho na área. Tá armado o pagode de novo dentro da cozinha do Velo Clube. Autorizada a cobrança de falta, vai pintar o levantamento, ela vem fechada, sobe a defesa do Velo, tira, tem rebote, Luan Santos dominou, cortou, bateu de perna esquerda, a bola vai fora. Luan Santos teve a chance, veja aí no repeteco, ó. Ele dominou, se livrou da marcação do Rian, trouxe para a perna esquerda e acabou mandando longe do gol. Veja aí, ó, pecado de bola, Luca, do Luan Santos. Vai lá, Mário Afonso. E não só de tática vive um técnico, viu? Eu tô aqui bem perto do Guilherme Alves. No momento do lance aqui do São José, ele gritava assim, ó, sai zica, ou seja, apela para tudo que puder o técnico Guilherme Alves aqui no Benitão. É, rapaz, são os pormenores do jogo aí com o Mário Afonso, mas o supersticioso Guilherme Alves, né? Tendo a chance aí de levar o Velo Clube a semifinal do Paulistão A2, Márcio Júnior. Na hora do vamos ver, não existe ateu, né? É bem por aí. E não tem mais técnica nem tática, é coração na ponta da chuteira neste finalzinho de jogo. Vem São José, bola solta. Abriu é quem domina. Volta a jogada lá no campo de defesa. Lázaro domina junto ao ciclo central do gramado. Soltou no comando, passe errado. Dá certo a jogada. Jackson no peito, na raça, consegue tomar. Perna esquerda, o chute, a bola desvia na marcação. Sobra do lado esquerdo com Samuel Pizzi, que manda pra frente. Rian dominou. Bola escapuliu, voltou com Samuel Pizzi, que manda por elevação. Domínio errado do Léo Pereira. Conseguiu botar na frente, ainda conseguiu no peito, na raça, ganhar a parada. Ainda contou com um toque de mão ali do jogador do Velo Clube. Falta pro São José. E o árbitro do jogo quer que a falta seja cobrada mais atrás ali, né? O Gabriel Henrique Meirabispo pediu pra reposicionar a bola na cobrança de falta. 44 minutos no relógio nesse segundo tempo. Marzagão, na ponta direita ele tem Léo Pereira. Volta o lance com o Lázaro. Lá pelo meio ele achou o Rafael Verrone. Caindo mais pela amiga ali, o camisa número 23, o lateral esquerdo do time do São José. Descolou o lançamento no comando de ataque, sai do gol, o goleirão Gabriel Félix. Na tentativa de bola escapada ali do Luan Santos. Tava esperto na jogada. O Gabriel Félix fez a defesa. Abraçando aqui a filhinha da galera lá da Rádio Web Pira. Rádio Web Pira lá de Piracicaba, né? Ana Carolina, de 7 aninhos. E a Margarete, a esposa aqui do dono do Ed, né? Da Web Rádio Ed Pira lá de Piracicaba. Então um abraço aí pra Ana Carolina e também pra Margarete, a esposa do Ed lá da Web Rádio Ed Pira. 6 minutinhos de acréscimo, vamos até 51 minutos no segundo tempo. 2 para o Velo Clube, 0 para o São José, uma vantagem considerável que o Velo leva para o jogo da volta. São José tem mais 6 minutinhos para tentar pelo menos um gol, para manter, diminuir um pouco essa distância. Arbitragem para o jogo, dá mais uma falta. Mais uma falta, o jogo está parado, tem pressa o São José que vem de novo para ataque. Marzagão. Bola lá pelo meio, Jefferson com Carlos Alberto. De primeira volta o lance na quarta zaga com Abreu. Carrega no gramado, avança no terreno. Quarto zagueiro do time do São José, na ponta esquerda, Rafael Verrone.
Outra vez com o Abreu, marca de perto ali o Misael, toca pela linha de lado, recebe os aplausos da galera lá no Benitão. Novo lateral para o São José. Bola lançada, passou ali pelo Gabriel Mancha dentro da grande área, Carlos Alberto na ponta esquerda, Jackson tentou cruzamento, bate e rebate dentro da área, afasta Rafael Goiano. Tira do jeito que dá, lateral para a equipe do São José pela esquerda. Rafael Verrone se posiciona para fazer a cobrança, já cobrado o lateral. Luan Santos pela esquerda, voltou com Rafael Verrone. Levantamento, a bola vem na entrada da área. Toca de cabeça do Jefferson, uma, duas vezes. Sobrou lá dentro, Jackson, gaveta! Tá parado o jogo. Marcado impedimento na jogada. Sobe o pano do Anderson José de Moraes Coelho. E o Ricardo Costa pedindo VAR. É, e vai analisar, né? Tem que analisar, tem que esperar mesmo. Vamos ver agora no replay, ó, na câmera do impedimento. É, tava um pouquinho na frente, né? Tem um jogador lá no fundo que pode ser que gere uma dúvida, mas pra mim tava impedido mesmo aí o jogador do São José. O Jackson é quem tava à frente ali, fez o gol foi anulado, mas tá ouvindo ali o José Cláudio Rocha Filho, responsável pelo VAR. No momento do chute tá um pouco à frente mesmo, né, o Jackson. Na marca dos 47 minutos deste segundo tempo. Seria um gol, assim, pra diminuir muito. Exatamente. O prejuízo do São José, né? Numa vitória que o Velo vai conquistando, muito suada, muito lutada, né? Brigada durante todo o jogo. Foi difícil pro Velo construir esse resultado, apesar de se impor e de ter sido melhor durante boa parte do jogo. Mas São José fez merecer bastante a vitória o Velo, porque lutou e dificultou muito as coisas para a equipe da casa, né? Então um golzinho aí seria importante também para o São José, para ter uma vantagem menor, para tentar tirá-la em São José no jogo da volta. Jogo da volta lá no estádio Martins Pereira, em São José dos Campos, que promete estar lotado. O árbitro ali, o Gabriel Henrique Meira Bispo, ouvindo o José Cláudio Rocha Filho lá na salinha do VAR, lembrando, né, que a partir das quartas de final temos árbitro de vídeo no Campeonato Paulista 2. Sempre Altaneiro pedindo um salve aqui pro Gu e pro Enzo Bortoloso, torcendo pelo Velo Clube lá em Montevideo, no Uruguai. E aí, ó, olha aí, ó, é aquele pezinho lá na parte de cima. Parece ser o Gabriel Mancha quem dava condição. A arbitragem ainda tá ouvindo. Vamos ver. Pessoal lá na salinha da TI, o José Cláudio Rocha Filho, o árbitro esperando. E aí lá na parte de cima mesmo, hein, Márcio Júnior? Parece ser o Gabriel Mancha, que parece dar a condição pro Jackson. Vamos ver. É um lance ajustado, hein, Márcio? Muito ajustado. Muito, né, ajustado. A posição. A posição do corpo, né? É bem difícil o lance. Porque no momento por isso tá do demorando chute, ali, né, pro José Cláudio Rocha Filho no VAR tomar essa decisão, né? Porque no momento do chute do Jefferson, o Jackson já tá fazendo a projeção, né? E agora a gente tem o recurso das linhas. Essa linha aí é o pé do zagueiro, é o pé do Gabriel Mancha. O Jackson tá vindo de trás dessa linha. Por isso o gol é legal, né? O gol é legal. Será que o árbitro vai autorizar o gol? Será que eu vou gritar o primeiro gaveta do São José na marca dos 49? Que vai ser esse final de jogo? Linha vermelha é o pezinho ali do jogador do São José. Linha azul é o pé do zagueiro do Velo. Lance polêmico, um gol marcado pelo Jackson. Não tem impedimento. Não tem impedimento, é posição legal. Vou gritar o gaveta. É o gaveta do Jackson, camisa 19. A arbitragem faz o sinal do VAR. Gaveta! Gol do São José! A maior emoção do futebol no canal Futebol Paulista. Jackson, camisa número 19, a dele, você vê no repeteco. Lance revisado pelo VAR no cruzamento do Rafael Verrone. O desvio de cabeça, a zaga do Velo rebateu. A bola voltou com Jefferson, sobrou dentro da grande área pro Jackson, que de perna direita cutuca a bola lá dentro, põe no fundo do barbante.
Vai pegar fogo, final de jogo no Benito Agnello Castelão, no Benitão. 2 para a equipe do Velo Clube, 1 para o São José. Jackson, camisa 19, enche de emoção e alegria o torcedor do São José. Em São José dos Campos, em São Paulo, no Brasil, no mundo inteiro. Olha lá no placar do canal Futebol Paulista, 2 para o Velo Clube, 1 para o São José. É, goleirão Gabriel Félix. Essa aí passou, vai buscar lá dentro. E aí, meu querido Mário Afonso, vai pegar fogo, finalzinho de jogo no Benitão. Depois de muita expectativa, muita ansiedade, é festa da torcida, da pequena torcida do São José, que está lá do outro lado, fazendo toda a festa com toda a alegria. Ficou ali na expectativa, 2-0 é um resultado muito difícil. Agora com 2-1, coloca de volta o São José na briga. E aí, a torcida do Velo Clube ficou enfurecida, assim como o técnico Guilherme Alves, porque, evidentemente, para eles não tinha sido gol, tinha sido impedimento. Festa da torcida do São José, 2-1 no Benitão, Lucas. Gol marcado pelo VAR. Vamos ver, né, se o árbitro vai dar. Provavelmente vai dar mais acréscimo aí pelo tempo que ficou parado. O jogo não tá, só termina quando apita, viu, Mércio Júnior? Exato, né? Um saborzinho amargo pro torcedor do Velo, esse golzinho do São José no final, é claro. Tem mais 90 minutos e o Velo vai levar uma vantagem positiva lá para São José, né? Então o Velo tem que estar tranquilo, tem que estar confortável com essa situação, porque vai poder até perder, que ainda assim vai poder classificar o time do Velo Clube. Mas poderia levar uma vantagem maior, né? Para o São José, fica o ponto de atenção de não ter feito uma grande primeira etapa, melhorou no segundo tempo, é verdade, e acho que o Ricardo pode buscar alguns ajustes para o jogo da volta. Pensar o Luan Santos como titular é uma delas, é uma mudança que ele pode fazer. O Luan Santos entrou muito bem no jogo. Vem de novo para o campo de ataque o São José, momentos finais de jogo, pegando fogo, final de jogo no Benitão. Agora vai ter polêmica, desculpa te cortar. Imagina. Lucas. Vai ter polêmica para os dois lados, ah, né? Sim. O primeiro gol do Velo, a torcida do São José reclama de uma falta no início da jogada. E esse gol do São José também, né? A torcida vai pegar no pé da arbitragem, que viu ali o impedimento, o não impedimento, na verdade, do Jackson. Tem jogo ainda, vem a equipe do São José para o campo de ataque, bola aberta na esquerda. Rafael Verrone faz o lançamento no comando de ataque. Bola vai ficar dividida, afasta do jeito que dá, manda pra frente o Rafael Goiano. Recuperação de bola, Marzagão, vai lá, Mário Afonso. Quarto e quinto árbitro discutindo aqui a possibilidade de aumentar os acréscimos, mas até agora nada oficial, por enquanto segue no que estava delimitado. Olha aí essa bola espirrada na direita e sobrando com o Carlos Alberto, sobe o pano do assistente número 1, Anderson José de Moraes Coelho, marcado impedimento. Já passamos aí dos 51 minutos, já estamos com quase 54 minutos deste segundo tempo. Quase 54 minutos. Até 55. Vamos até 55, mais uma volta no relógio. Então, complementando aí, foram 6 que o árbitro deu, mais 4 acrescidos. 10 minutos de acréscimo neste final de jogo. Final eletrizante, 2-1 para o Velo. Velo vencia por 2-0. São José conseguiu um gol, gol que foi validado pelo VAR, gol do Jackson. E vem de novo Vaga do Vale. Lançamento Rafael Verrone. Sobe, toca de cabeça. Ali o Jackson. A bola fica perdida no meio, falta marcada. Falta em cima do Filipinho, jogo parado. Mais um minutinho para o fim do jogo. Final de jogo eletrizante no Benitão. E aí o Jackson pede para o Filipinho se levantar, vai ganhando alguns minutos importantes. É a última volta no relógio. 40 e 54 minutos desse segundo tempo. Já chegando na casa dos 55. Vai mandar para frente lá o Rafael Goiano. Faz o lançamento, a bola cai na entrada da área, sobe a defesa da Águia do Vale, tira. Rebote de Norton. Tentou o passe com o Filipinho, tira mais uma. A bola fica pererecando, bate e volta. Lá pela direita, arbitragem para o jogo da nova falta. Nova falta, jogo parado. Já passamos dos 55 minutos. E o árbitro aproveita para trilar o seu apito. Termina o jogo no estádio Benito Agnello Castelano, Benitão, em Rio Claro. 2 para o Velo Clube, gols marcados pelo Filipinho, também pelo Léo Campos. 1 para a equipe do São José, gol anotado pelo Jackson. Vence a equipe do Velo Clube por 2-1. Faz a festa
o torcedor do Velo, mas a torcida do São José também com a esperança lá em cima. Afinal, um resultado de um gol empata a série na segunda partida, leva pelo menos a decisão para os pênaltis. Então não tem nada decidido, está tudo em aberto. E o estádio Martins Pereira vai receber o jogo de volta entre essas duas equipes. Jogão de bola aqui no Benitão. E a saída da galera no gramado aí, meu querido Mário Afonso. Clima de alegria aqui da torcida do Velo Clube, Lucas. Estamos aqui esperando os jogadores que estão comemorando ali no meio do gramado. Assim que o pessoal liberar, a gente vai fazer a entrevista aqui. Muita alegria da torcida do Velo Clube, apesar desse último gol, que acabou aí dando um banho frio aí no finalzinho do jogo. Mas a torcida do Velo Clube sai confiante aqui do estádio Benitão, Lucas. É a festa da galera e você acompanhando aí os melhores momentos e esse gol, né, do Léo Campos. Um golaço do camisa 62, a Maércio Júnior. Que jogo, um jogaço, realmente credenciando as duas equipes, né, como candidatas aí ao acesso. E o Velo Clube vence o São José de novo, né, fez isso na fase de classificação, volta a vencer por 2-1, mas agora tem um jogo da volta lá no Martins Pereira. É, acho que o Velo tem que comemorar bastante o resultado. Foi uma grande vitória contra um time muito forte que durante a competição liderou 9 rodadas, né? Então, São José, para mim, um dos grandes candidatos ao acesso. Vem de um acesso, num grande trabalho que vem fazendo o Ricardo Costa no time do São José. Então, o Velo ganha de um time forte. Fato que não vive um bom momento. São 4 derrotas seguidas agora da equipe do São José. Mas o Velo vence um time forte, leva uma boa vantagem para São José dos Campos. Claro, uma vantagem de 2 gols seria ainda melhor, mas ainda assim é uma vantagem, né, Lucas? Alô, Mário Afonso! Lucas, estamos aqui com o Jackson, camisa número 19 do São José, que fez um gol ali, muita expectativa, né, Jackson? Ansiedade ali se ia ser confirmado o gol ou não, mas você me diz uma coisa, nesse 2-1, o jogo se abre mais para a segunda partida lá em São José? Qual a expectativa agora para o segundo jogo, apesar de ter acabado o primeiro jogo agora? Cara, primeiro é exaltar o nome de Deus, né, cara? Deus tem sido tão bom comigo. Eu venho passando por uma fase muito difícil. Minha esposa passou 15 dias internada. Foi um momento muito difícil, os jogos que eu não fui bem. Mas eu sabia que Deus um dia ia me honrar, uma hora ia chegar. Graças a Deus, louvo a Deus. Isso é um gol muito importante para mim, para minha família, por tudo que a gente passou, né? As pessoas não verem o que a gente passa, né? Mas só nós, eu e a minha família sabe o que a gente passamos, noite sem dormir, preocupado com ela, com o bebezinho que está dentro da barriga. Então esse gol é gol de vitória, é gol também de alívio, né? Não foi um bom resultado que a gente esperava, mas um gol que dá esperança. A gente tem uma força do nosso torcedor em casa, nós somos muito fortes em casa, contamos com o apoio de toda a torcida. O grupo está de parabéns pelo grande jogo, claro. Derrota sempre é ruim de gerir, mas foi um gol de esperança. A gente contamos com o nosso torcedor e quarta-feira tem mais. Eu ia perguntar justamente isso, Jackson. Apesar de ser uma derrota, fazer um gol dessa maneira no finalzinho do jogo, depois de estar perdendo por 2-0, sai com um gostinho quase que de vitória? Claro, claro. O gol é um gostinho de vitória e de esperança, né? 2-0 seria muito difícil, mas o gol no finalzinho aí, pro Pai do Céu nos abençoou. A gente conseguiu fazer o gol no finalzinho. Fomos coroados com esse gol aí e dá uma esperança maior, uma expectativa maior. Em casa nós somos muito fortes com a nossa torcida, com o time que a gente tem. Claro, respeitando o Velo, que é uma boa equipe, a gente sabe disso. Mas dentro de casa a gente tem que fazer o dever de casa. Tá aí o Jackson, muito obrigado. Jackson, parabéns pelo gol. Pô, valeu, Deus abençoe, tamo junto. Agora vamos conversar aqui com o Léo Campos, Lucas, o zagueirão lateral da equipe do Velo Clube, que fez o segundo gol. Léo Campos, um petardo, rapaz. Aquilo ali é fruto de muito treinamento. Já a gente percebeu que era uma jogada ensaiada. Me fala um pouquinho sobre a felicidade do gol ali. Cara, muito feliz, né? Realmente vem trabalhando bastante essa falta, esse chute, né? E não é de hoje, né? Na minha carreira toda eu sempre tive meu forte a bola parada, né? O chute de longa distância. E hoje, graças a Deus, eu fui feliz em conseguir acertar o gol ali, fazer um gol desse que ajudou a nossa equipe. Apesar do golaço, depois sentiu ali um desconforto, me pareceu, na panturrilha esquerda. É algo preocupante ou é momento situação de jogo? Não, cara, foi pancada no joelho, cara. Ali daí senti realmente. Aí, pra evitar, né, alguma coisa pior, eu preferi pedir pro senhor pra eu sair de jogo.
Tá certo. E uma última pergunta, Léo. No caso de ter tomado esse gol no final, estava dominando 2-0, esse gol é um banho de água fria ou o Velo Clube está tranquilo em relação a isso, conseguiu o resultado e vai com essa vantagem, vai tranquilo para o segundo jogo? Cara, a gente conseguiu um resultado ali 2-0, né, que era mais confortável para a gente, né? Só que é o futebol, né, cara? Se tu der um vacilo contra uma equipe muito boa como a deles, né? Eles são capazes de fazer o gol, né? Mas a gente vai para lá, né? Fazer um grande jogo na quarta-feira contra eles. A gente vai com o resultado na nossa mão, né? Mas tem que saber jogar esse jogo, né? Que é um jogo muito difícil e sair de lá classificado. Belo Clube repete a vitória da primeira fase, 2-1 aqui em casa. Esperança, então, total e renovada para a semifinal, para chegar na semifinal? A esperança, né, cara? A gente fez dois grandes jogos contra eles, né? E a gente sabe da qualidade da equipe deles, que é um jogo muito difícil. Mas vamos descansar esses dias aí, trabalhar um pouco, o professor tem para falar pra gente poder ir quarta-feira à noite lá e fazer um grande jogo. Tá aí, Léo Campos, muito obrigado. Léo, parabéns pelo gol. Obrigado. Tá aí, Lucas, é com você. Tá aí, sensacional. A palavra do Jackson, que fala de esperança. No caso do Léo Campos, a manutenção daquilo que tem sido feito contra o São José, respeitando o Clara Gado Vale, que é muito forte em casa, Maércio Júnior. Jogo da próxima quarta-feira promete e promete muito. Promete sim, vai ser um jogão, né? A gente viu aí um grande jogo no Benitão e com certeza no Martins Pereira não vai ser diferente. Acho que o Velo, se caprichasse um pouquinho mais, poderia ter saído com uma vantagem melhor. São José cresceu na segunda etapa, conseguiu fazer esse gol que deixa o time vivo na competição, deixa o time vivo no confronto. Então a expectativa é de mais um grande confronto na quarta-feira. O duelo vai pegar fogo com certeza, duas equipes que querem a elite do futebol estadual, Lucas. É isso, você acompanhando os melhores momentos do jogo, placar de 2 para a equipe do Velo Clube, 1 para a equipe do São José. Então deixa eu fazer as minhas considerações finais aqui desta transmissão, agradecer demais ao meu repórter sensacional Mário Afonso, nosso professor de literatura, sabe tudo, valeu demais Mário Afonso. Pela participação, pelo grande trabalho aí no gramado, trazendo as informações, as histórias. Maércio Júnior, prazer demais fazer esse jogo com você. Um jogão de bola, um jogo fácil, né, de trabalhar pela qualidade das duas equipes. Maércio Júnior, sensacional. Fala aí pra galera que tá em casa nos acompanhando, seu Instagram, pra galera poder te seguir, poder te acompanhar o seu trabalho também. Opa, Lucas, é recíproco, né? Sempre uma honra fazer as transmissões aqui do Futebol Paulista, nossa primeira juntos. Muito bom estar ao seu lado. Agradecer a todo mundo que tava na audiência, pessoal que tá lá no Benitão também, por trás das câmeras, né? Operando pra gente lá, produzindo. Fernandão aqui na coordenação e todo mundo que ficou ligado durante todo o jogo, participou, mandou críticas, sugestões, elogios, é sempre importante essa interação com o público, valeu, tamo junto, até a próxima. É isso, e a você que nos acompanhou, deixa eu ouvir a palavra do meu repórter. Alô, Mário Afonso, valeu demais pelo carinho aí, pela sua participação, seu destaque final aí, Mário. Boa, Lucas, aqui do gramado Benitão, todo mundo já, o pessoal já desceu para os vestiários, só tem aqui os reservas aqui do São José fazendo aquele aquecimento final, torcedores já saindo aqui também do estádio. Vale a pena destacar que no início do jogo nós tivemos ali um confronto entre as duas torcidas, né? A torcida do Velo Clube com o do São José, e a torcida do São José por isso está ali esperando para sair, né? Tá, não pode sair ainda, está ali o pessoal sendo represado pela polícia, e assim eu quero encerrar esperando que, na verdade, esse confronto não volte a acontecer, que o confronto seja só no gramado, né, Lucas? Quero agradecer aí mais uma vez a todo o pessoal que nos acompanhou, um grande abraço para todo mundo e até a próxima. Valeu, Lucas, um abraço, tchau, tchau. É isso, a você que nos acompanhou, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela honra da sua presença, segue nós no Instagram lá, Lucas de Souza Narrador, fique com Deus, até a próxima. Paulistão A2, Sicredi 2024, tá rolando no YouTube.